Fala, seus traders, tudo bem com vocês? Cristiano aqui do canal Trader Binário, espero que todos vocês estejam bem. Hoje eu vou passar pelos 80 robôs grátis aqui da Trader Bots Club. Semana passada eu fiz uma revisão em todos eles, passei, coloquei as variáveis em português para ficar mais fácil a utilização. Quando a estratégia eu achava que estava demorando muito para fazer, para entrar, eu acabei dando uma otimizada na estratégia também, e hoje eu vou buscar uma meta pequena em cada um deles. Vai, por exemplo, são 80 robôs, vou buscar média de $1 em cada um, para que não fique um vídeo muito grande, que com certeza vai ficar. Haverá alguns momentos que eu vou acelerar o vídeo, porque tem bot que a leitura é rápida, tem bot que a leitura é mais longa. Então eu posso até fazer alguns cortes, mas eu sempre vou avisar. Ó, pessoal, vou sair que eu vou tomar uma água, vou sair que eu vou almoçar. Por exemplo, agora são 12:07. Vou começar a operar, daqui a pouco eu vou sair para almoçar. Aí eu pego o aviso, ó, vou sair, daqui a pouco eu já volto, corto essa parte do vídeo e volto já com ela operando de novo, tá bom? Então primeiro eu vou acessar a plataforma de bots aqui, ó, na Trader Bots Club, plataforma avançada. Aqui estão os 80 robôs grátis que eu já liberei, ó, todos os 80, e eu vou começar pelo unbot número 1. A minha meta, $1 em cada robô, uma média, tá? Então eu vou colocar aqui meta de $1, aqui vou colocar um limite de perda de 1.000, tá? Só vou deixar assim que não vou utilizar um gerenciamento para banca pequena nem nada, é só para vocês verem o funcionamento deles. Aqui a posse inicial $1, fator de gain 3, limite de Gale 20. Esse limite de Gale, só alguns robôs que tem. Se você coloca um limite de Gale 3, ele vai fazer 3 Gales, tá? Fazendo vezes 4. Depois, caso ele perca até a quarta entrada, ele não vai fazer um novo Gale. Ele vai retornar para sua posse inicial de $1, tá bom? Então, deixei até aqui um bloco de notas. Deixa eu colocar um zerado. Eu vou começar a anotar qual bot saiu com win, qual bot saiu com loss, tá? No primeiro robô, vamos ver aí, ó, $1 na posse inicial, fator de martingale, tal, tal, tal. Vamos dar um play nele. O primeiro robô é o unbot. Ele faz uma leitura legal. Lembrando, quem faz o trade através da plataforma avançada tem acesso a toda a configuração do robô. Estratégia, configuração de win, de loss, aqui está toda a estratégia, os indicadores, MACD, RSI. Você, além de fazer as suas operações, você ainda estuda as configurações do robô. Você consegue saber exatamente o que o bot está fazendo, tá? Então vamos agora aguardar. Ele está pegando 0,31 por entrada. Talvez eu até aumente o valor da entrada dele para bater uma meta mais rápida, tá? Sempre média de $1 por robô, tá? Aí chegando no final, vai a, se for teoricamente falando, o meu objetivo é sair com $80 no positivo. Porém, pode ter robô que eu saia no negativo, né? Aí eu vou aproveitar para pegar uma recuperação em um robô que eu me sinto com mais confiança devido à leitura, tá bom? Então eu aumentei para $2 ali, para quando pegar mais uma win, ele praticamente já bater a minha meta aqui. Então vai ser sempre aquilo, dependendo do bot, leitura mais rápida, leitura mais complexa, eu dou aquela acelerada. E toda vez que eu precisar sair aqui do computador, eu aviso vocês, faço um corte no vídeo e volto da onde eu parei, tá bom? Então vamos aguardar aí, o OneBot, ele é um pouco mais analista, né? Ele faz aí uma análise legal antes de efetuar uma entrada. Entrando com $2 agora. Vamos ver se ele já bate a meta. E vamos ver. Beleza, ó. Bateu a meta, parou. Estou saindo com $1.23 do OneBot. Vamos para o segundo robô agora, que é o RSI automático. Ele trabalha com rise and fall, né? Traz em torno de 90% de lucro. Então vou colocar um fator de gain 1.2, aposta de $1, limite máximo de perda 10. Vai, não vai chegar até 10 não, mas vou deixar 10 seguidos.
Vamos aguardar. Ele vai fazer as entradas aí acima de 30, acima de 70 na barreira superior e abaixo de 30 na barreira inferior. Primeira entradinha, já bateu lá os 2 dólares em média, né? 1 dólar por robô, sempre lembrando vocês, ó. 2,14, saí daqui com 2,14. Deixa eu só colocar mais uma informação aqui, ó. Aqui foi gain, primeiro robô, que é o unbot. Aqui gain novamente, que foi o RSI. Agora vamos para o terceiro bot. Terceiro bot, ele é Soros. Esse daqui, gente, ele não tem martingale, tá? É um robô que eu digo para vocês trabalharem com ele mais na questão de estudar configuração. Quando você não faz martingale e é um bot rise and fall, que é uma assertividade de 90%, né? Vai um lucro de 90%, o seu risco é alto. Então, para você fazer uma mão de Soros que acerte 3 vezes seguidas, é difícil. Então, eu vou colocar 2 mãos de Soros apenas. Ele trabalha com média móvel simples no período 30. Aposta inicial de 1 dólar com meta 3, tá? Aqui, limite de perda 1.000. Vamos ver. Esse daqui, possivelmente, eu possa sair no prejuízo, tá? Porque ele vai ficar tomando loss, não vai fazer o gale. E ele só vai conseguir sair no positivo com 2 mãos de Soros, né? Então aí, para quem quiser deixar 3 mãos de Soros, tenham ciência que o robô trabalha rise and fall e tem que acertar 3 vezes seguidas, tá? Ele tem sim aí uma dificuldade para bater uma meta, tá? Então vamos ver, ó. Entrou ali para a primeira entrada, só 2 ticks de movimentação. Vamos ver. Acertou 1, já bateu a meta, né? Porque está com 3 dólares. Mas eu quero que vocês vejam o funcionamento dele. Deixa eu colocar 4 dólares aqui. Mais um play. Só para vocês verem aí. Se ele acerta, ele vai pegar o seu lucro da última entrada e vai colocar na aposta, tá bom? Ó, tomou um loss, ele não faz o gale, né? Não, ele não faz o martingale aí. Vamos ver. Já entrou novamente. Ele vai entrar com 1,91, tá vendo? Ó, entra com 1,91. Vamos ver se ele vai acertar. Aí eu já dou um stop nele. Ó, errou. Ele vai novamente 1 dólar, tá vendo? Ó, ele tem que acertar 2 seguidas, gente, que aí ele volta de novo para 1 dólar. Vamos ver se ele faz agora e acerta. Vamos ver. Eu recomendo, se for usar, 2 mãos de Soros mesmo, tá? Aí, ó, acertou. Aí aqui, ó, 1.74, porque ele pegou o 0.91, colocou na próxima aposta e ganha um valor a mais. Mas acertar 3 seguidas, 4 seguidas em um robô rise and fall, com uma leitura, uma análise básica, que é média móvel simples, é mais difícil de você ter um acerto muito bom, né? Um índice de acerto legal seguido. Então daqui eu saí com 3.70, foi um gain. Se eu saí com 3.70, certo? Agora eu vou para o robô 4, Differs. Esse aqui é Differs, né? Deixa eu passar aqui para cima. Ele faz uma análise de dígitos. Vou colocar limite de perdas consecutivas 2, porque eu vou colocar uma aposta inicial alta. Vai, 5 dólares de aposta inicial. Fator de gain 10. Se ele perde, ele vai entrar com 55 ou 50, porque eu não sei se está somando uma unidade a mais. Mas vamos dar um play nele aí para ver como que ele vai se sair. É Differs, mas ele faz uma análise de dígitos, tá? Quando vocês pegam aqui, ó, tá na... essa daqui? Aqui, tá vendo? Ó, toda a análise do robô tá aqui. Tudo que ele faz uma lista dos últimos 3 dígitos lá, pega a probabilidade e começa a fazer entrada. Tanto que ele, às vezes, demora um pouquinho para fazer um contratinho, tá, gente? Mas vamos aí, ó. Até o momento, os 3 primeiros bots... O que eu acho menos interessante para bater meta é o Soros, tá? Vamos ver se daí para bater uma meta de 4 dólares aí. Sempre nessa média, 1 dólar por robô. Do Unbot peguei um pouco mais. Chegou no RSI, já bateu rapidinho. No Soros eu mostrei para vocês que ele vai pegar o valor do profit e colocar na sua próxima aposta. E esse daqui...
faz a análise dos últimos três dígitos para fazer uma entrada. Foi entrando com 5 dólares, quando ele pegar um contrato, ele já vai ficar acima de 4 dólares, tá? Então vou fazer pelo menos duas entradinhas aí nele. Fazendo essa média aí, 1 dólar. Vamos aguardar. Como ele pode demorar um pouquinho, eu vou acelerar um pouco o vídeo e daqui a pouco eu volto. Ó, gente, ele demorou um pouquinho para entrar, entrou com 5 dólares, já pegou 0,42. Nós vamos pegar pelo menos mais uma entradinha nele aí. Vamos aguardar que ele pegue pelo menos mais uma. Deixa eu até passar para 5 dólares aqui. Beleza? Aí eu já vou com essa meta de pelo menos 6 ou 7 dólares para o próximo robô, tá? Porque esse daqui já vai pular para 4,50 e pouco, né? Então já vamos pular um pouquinho, vai para 7 dólares no próximo robô, para que ele continue pelo menos trabalhando um pouco, né? Vamos aguardar aí, ele pode demorar um pouco, então eu vou acelerar até o momento que ele efetuar uma entrada. Aí, ó, tá fazendo uma nova entrada, vamos ver se ele já bate a meta que eu queria, beleza, já pegou mais uma entradinha. Dou um stop nele, saí com gain também do bot 4, gain, com valor de 4,54 dólares, tá? Vamos para o 5 agora, 5, ele vai trabalhar agora com, vamos ver, Over-Under, né? Os primeiros robôs eu não colocava um nome, eu só colocava a operação. Esse daqui, meta de 6 dólares, limite de perdas consecutivas 8, ele trabalha com inferior a 3. Ou seja, pessoal, inferior a 3, eu só ganho nos dígitos 0, 1 e 2. É um bot com um risco maior. O que eu posso fazer? Aumentar a minha segurança nele e aumentar o meu gale, tá? Aumentar minha taxa de martingale. Aposta de 1 dólar, limite consecutivo de 12, tá? Uma meta de 6 dólares aí, tá bom? Vamos ver como que ele vai se comportar no início. A entrada dele é rápida, porque não tem pré-análise. Ele vai simplesmente trabalhar com under 4, tá? Tanto que você vê, ó, ele entra com 1 dólar e já ganha 1,37. Porque você tá trabalhando com risco a mais, né? Tanto que ele pegou aqui, ó, duas wins, já bateu a minha meta que estava estipulada em 6, já passou para 7,28. Eu venho aqui, gain 7,28. Quer aumentar o seu risco? Você diminui a previsão. Quer aumentar a sua segurança? Você aumenta a sua previsão, porque ele vai estar entrando under, tá? Sempre inferior. Então aqui já guardei, 5 foi gain também. Vamos para o sexto robô. Estou aí com um lucro de 2,28 dólares a mais dessa minha média, né? Então eu estou tranquilo ainda, posso até tomar um loss pequeno em algum robô, que a minha média de 80 até o momento está acima, eu estou acima dela. Aqui vamos ver mais ou menos o que o robô faz, menos aqui, colocar uma meta acima, como é que está a minha meta aqui? Eu estou com 7,28, vamos passar para 8 dólares aqui para arredondar. Aposta inicial 1 dólar, aqui 1,2. Chiques 3 trabalha com bandas de Bollinger aqui o robô, tá? Faz uma banda de Bollinger antes de efetuar a entrada. Pessoal, cuidado nessa questão do limite de perdas, tá? Quando tem um sinal de negativo na frente. Sempre mantenha um sinal de negativo quando tem, tá? Não, você vai mudar, quero perder no máximo 50 dólares. Não se esqueçam de deixar o sinal de subtração na frente, tá? Vou pegar aqui, dar um play e colocar para trabalhar de novo. Batendo 8 dólares aí, tá bom. Trabalha também com o Rise and Fall robô. Se ele pega uma win, já bate a meta. Vamos ver. Uma win, ó, já bateu a meta. Fui para 8,19. Até o momento, tá interessante o negócio aí. Bot 6, gain também. Saí com 8,19. Tá certo. Vamos agora para o bot número 7. Bot de 1 tick. Aí eu venho para cá.
meta prevista 9 dólares, a posse inicial de 1 dólar, perdas consecutivas 10, aqui 1.2, vou mais um play para pegar, bater 9 dólares, eu já sair do mercado. Se bater um all-in, já vai bater minha meta, né? Aqui 9.1, assim que eu quero fazer, passar o robozinho para o robozinho, já batendo uma meta de 1 dólar praticamente. Aqui bateu meta, saí com 9.10. Vamos para o oitavo bote. O que é o oitavo bote? Aqui é o Hércules. O Hércules, ele é mais complicado, gente. Hércules é um bote combina. Então você tem uma chance de acerto contra 10 de erro. Então cuidado nesse robô, tá? Você tem que ter uma banca interessante para trabalhar com ele caso você comece com 0,35, você vai ver a sequência aqui, ó. Eu tenho aí, quanto que tá de banca aqui? É 9.10, eu tenho que bater 10 de meta aqui nele. 0,35, fator de 0.3, que ele vai fazer 1.3. Vou dar um play. 30 loss consecutivos, eu bato meu stop, tá? Vamos ver aí. Ele tem que acertar o último dígito. Ele tem, então, um índice de acerto muito baixo, mas quando ele acerta, ele dá um ganho muito alto. O retorno desse robô é de 880%, né? Por isso que ele tem esse índice muito baixo de acerto. Mas vamos ver, ó. Ele vai perdendo, o gale dele é baixo, né? Mas você viu, ó, eu errei 5 seguidas... Ele está com 1.30 ainda de stake, né? Vamos deixar ele trabalhando aí. São 30 entradas que eu tenho. Quando acertar, ele consegue recuperar essa pegada toda. Mas isso aqui é um robô para quem tem sangue frio, tá, gente? Na plataforma de loss virtual, aí sim, você coloca lá uns 10, 12 loss virtuais e a sua conta real só vai começar a entrar depois desses loss virtuais. Aí sim é interessante você usar mais ele, né? Aqui tá vendo, ó? Vai tomando loss. Vamos ver a hora que ele vai pegar e acertar. Aí, ó, tá tomando loss aí. Vamos aguardar que ele faça o meu acerto. E é sangue frio. Nesse daí você não pode usar com medo, não. Tem que saber que você tá se arriscando. Ó, 10, o bicho vai subindo. Cada vez mais aí, ó, tomando loss. Tem que acertar o último dígito. É, o negócio é punk. Ela vai, eu já tô com 67 negativo. Vamos ver. Eu acho até interessante, gente, não deixar o dígito de forma aleatória, né? É você definir um dígito que você quer trabalhar e o bot trabalhar em cima dele. Ó, tá tomando, vamos ver. Quando ele acertar, ele vai dar uma bicuda. Mas esse acerto aí tá demorando. Vamos ver. 211 já, hein? Vamos ver. Acertou, né? Mas você viu quantos loss seguidos eu tomei? Ó, eu fui para 478 dólares de lucro. Mas quantos que eu errei? Ó, vamos ver. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15, 16, 17, 18, 19 erros eu tive para acertar na minha 20ª entrada. Para você que vai utilizar a plataforma de loss virtual e colocar 12 loss seguidos, beleza, você só entra na sua conta real a partir da 13ª entrada. Estando a partir da 13ª entrada, você teria errado só na sua banca 6, vai, eu acertei na 20ª, na 7ª entrada, você teria já pego a sua win. Aí você não precisaria tomar tanto loss na sua banca. Aqui eu explodi de lucro, tá vendo? Ó, ele pega, quando pega uma win, ele ganha muito o retorno dele. Aqui, ó, saí de 9.1 e fui para 267.02. Né? Gente, eu tô na minha conta real aqui, operando para vocês verem o funcionamento de todos os 80 bots, né? Aqui já foi os primeiros 8, vamos para o nono agora, que é o Odin.
Odin, ele trabalha. Ó, tô com 267. Minha meta aqui, 268. 268. Trabalha com par ímpar. Vamos colocar aqui 1,2, 1,1, tá? Bateu 268, já para. Ele trabalha com tique aleatório, tá? De 5 a 10 ticks. Vamos dar um play aí para começar a trabalhar. Mas vocês viram, né, gente? Pegada do Hércules saiu na 20ª entrada que conseguiu pegar uma win. Deixa o pega ali. Vamos ver aí. 268, ele já para o day trade com o Odin. E já vou para o próximo bot. A duração do contrato, gente, é sorteada, tá vendo? Ó, início aleatório entre 5 e 10 ticks, tá? Ele vai estar sempre sorteando aí. Na primeira entrada, ele tomou um loss. Vamos aguardar que ele pegue logo uma recuperação aí. Bateu 268. A gente para e vai para o décimo. Aí depois eu vou fazer o quê, gente? Eu vou estopar aqui e parar. Já agora é meio dia e meio. Aí eu volto depois do almoço e continuo. Tomou dois loss já. Lembrando, o Evenode, gente, ele é 50-50%, né? Aí, ó, vamos ver se ele pegar mais uma win, já bate a meta de 268. E aí, vamos ver. Já bato com o Odin, depois o próximo bot, eu acho que é o McFly. Martin McFly. Esse já, perdeu. Vamos aguardar que faça a recuperação. Devia até ter colocado 1,2 de Martingale, mas ele recupera o prejuízo e já ganha um pouquinho a mais. Tá vendo aqui, ó? Na minha terceira entrada, eu já tinha perdido 13,10. Mas ele ganhou 4,4, né? 4,04. Novamente indo para a terceira entrada. Ele tem análise esse daqui ou tá só? Esse aqui, ó, não tem uma pré-análise também, tá, gente? Ele tá entrando só para o ímpar, buscando esse sorteio de tique, né? Esse sorteio na parte do contrato. Aí, beleza, bateu a meta. 268,9. Eu venho, bot 9, gain, 268,9, né? Agora vamos para o 10, aí eu paro e volto depois do almoço para continuar. McFly, ele trabalha com dígito differs também. A minha meta aqui, vamos para 269,50, tá? 269,5. Fator de Gale 10. Aposta inicial 5. Limite de perdas. Deixa 3 aqui. Se eu pego 5, ele já vai para 50, depois vai para 500, né, gente? Aqui esse Gale é alto, mas tem que errar 3 vezes seguidas, né? Vou deixar assim. É só para pegar logo aí. 2 ponto quanto? Já coloquei, né? 269,50. Deixa ele bater esse 269,50. Ele tá carregando aí a análise dele. Você pode ver que é um bot que faz uma leitura antes, tá vendo? Ó, toda essa configuração aqui para ele começar a fazer as entradas. Só mais esse daqui. Aí depois eu volto com os outros 70 bots aí. E vai ser um videozinho mais longo, hein? Mas eu vou testar, bote por bote. Passei a semana toda aí passada arrumando isso daí. Aí carrega bem. Ah lá, agora começou, tá vendo? Ó, ele carregou a probabilidade lá dos dígitos, né? Aí agora que ele vai começar a fazer as entradinhas baseando-se nessa análise dele. Ó, fez uma primeira entrada. Não pode ser um no final, o dígito, tá? Vocês podem ver, gente, tá só a parte que vocês têm que gerenciar a banca. As outras coisas aqui, eu fechei tudo para que vocês não se confundam, tá? O bot já tem a análise dele
deixa ele fazer análise. Preocupem-se mais com gerenciamento, principalmente para quem está começando, tá? Aqui, beleza, ó. Bati a minha meta já, o bot parou. Vou dar um stop nele. Venho aqui, gain de novo. E coloco 269.74, tá bom? Então, a partir do 11, que vai ser o bot Mad Max, eu vou fazer depois do almoço, beleza? Então, eu vou cortar o vídeo aqui e daqui a pouco eu volto de novo para continuar a busca pelas metas aqui. Bora lá então, pessoal, voltar da onde paramos. Às vezes, galera, eu tenho que parar para fazer alguma coisa, algum atendimento com um aluno e tal, aí eu posso fazer esses cortes, tá? Como é um vídeo que realmente vai tomar um tempo maior dos que eu faço, então eu tenho que saber o quê? Equilibrar entre atendimento, entre outras coisas e a operação, tá? Então vamos continuar, vou do 11º até o 20º, até o 30º, paro um pouquinho, dou uma geral aqui, volto, tá? Para acabar todos os 80 robôs, beleza? Então vamos lá. Aqui a minha meta agora, 269.74 vai para 270.50, tá? Que meta 270.50, bot, opa, .50, bot Mad Max. Aqui a posse inicial de $1, beleza, vamos dar um play nele aí. O Mad Max, ele faz uma leitura, gente, de ticks, tá vendo? Ó, quando o tick 5 for maior que o tick 4, que for maior que o tick 3, ele vai trabalhar tanto desce quanto sobe, tá? Se vocês querem mais detalhamento da estratégia, expande os blocos. Clica aqui com o botão direito e aperta expandir. Aí vai aparecer mais ainda o que o bot faz, tá vendo? Vamos colocar de volta aqui. Ele tomou um loss aqui na primeira entrada. Vai fazer a recuperação. E aqui mantém sempre as operações, tá vendo? Ó, não fecho, eu não reseto as minhas operações aqui para que você... Ó, já bateu ali, tá vendo? Ó, perdeu uma, já bateu com a recuperação. Fui para 27065. Venho aqui, ó. 11, gain. 270.65. Até o momento, o robô que me trouxe mais sequência de loss pela operação ser combina foi o Hércules, mas também foi onde jogou esse meu lucro lá em cima, né? Agora vamos para o Cleópatra. O Cleópatra, ele trabalha com superior, né? O bot número 5, ele é over, né? Ele é under. Nesse daqui ele é over, tá vendo? Ele tá over 4. Então você pode trabalhar com ele. Toda vez que sair o número 5 acima no último dígito, você vai ganhar o seu contrato. Minha meta nesse daqui, 271,50. 271,50, em torno de $1 novamente. Aqui a aposta de $1, meta daqui, opa, limite de perdas não, é aqui, ó. Limite de perdas, meta é aqui, ó, 271,50, tá bom? Toda vez que sair acima de 5, eu pego uma win no mercado. Vamos ver, ó, saiu 6, mais uma win aí, ele já bate a meta, eu já saio dele. Beleza, duas wins seguidas, meta batida, opa, o robô não parou, né? Ah não, vai bater a meta agora, tem que bater mais uma win, na verdade, ó. Bateu. Ah, esse daqui, ó. Eu já sei, então, que não está funcionando a meta, tá, gente? Então, eu vou pegar e arrumar ele lá também, tá? Até bom. Porque esse daqui, eu vi que ele tem um sistema diferente na aba 4, tá vendo aqui, ó? Depois eu monto aqui certinho a meta e o limite de perdas, tá bom? Depois eu vou até deixar anotado aqui, ó. 12. Foi gain novamente. E eu saí desse robô com 272.41, 272.41, e eu tenho que arrumar stop loss, beleza? Vamos para o 13 agora. Opa, 13, 272.41. O 13, ele é o Rambo. O Rambo é um robô que eu não mexi na configuração de... Vai, que eu não traduzi... Porque ele está em função, né? Aí quando você muda a função é outra coisa, eu deixei ele assim mesmo. Mas também é fácil de você entender.
Target Profit, qual que é a sua meta? 273, vai, 273, stop loss, stake de $1, fator de martingale 2.11, martingale level é aquele limite de martingale, eu sempre deixo ele alto, porque eu não quero que ele resete para mim a stake inicial, tá? Vamos ver aí, bateu 273, eu já passo para outro robô. É rápido, gente, é para não ficar muito tempo no vídeo mesmo, tá? Bate lá $1 em torno só e vai para o outro robô. Bateu? Vai para o outro robô. Vamos ver aí. Entrou primeira, fez a primeira entradinha. Vê se já pega uma win. Pegar uma win já bate. Pegou um loss. Agora entra vezes 2.11 no martingale. Aí, ó, tá vendo? Ó? Sai do 1, faz certinho o martingale. Vê se já acerta. Errou de novo, Rambo. Tá errando o tiro aí, ó. Rambo tá errando o tiro. Tá pegando a metralhadora aí, tá errando o alvo. É tanto o tiro. Vamos ver, ó. Tem um rapaz aqui, deixa eu mandar. Vamos ver se ele vai acertar já. Ó, tá errando o Rambo aí, hein? Vamos ver, acerta aí, man. 273 de meta. Ih, ó o Rambo errando o tiro aí. Vamos lá, tá, errou 4 seguidas o Rambo aí já. Bater 273. Dá pra bater minha meta. Ok, vamos lá. Beleza. Bateu a meta. Olha, não tá também, tá vendo? Ó, esses robôs aqui com função, eu vou deixar marcado que eu vou acertar todos eles. Vamos ver se ele bate uma win já, porque já entrou em outra, já entrou com outro contrato. Vou colocar a mesma coisa. Arrumar o limite de loss. Eu já aproveito e vejo o target profit, tá? É, vamos ver. É bom estar passando novamente, porque aonde tem o erro, eu já vou e já arrumo. Eu vejo aqui, ó. Aba 4, cadê a aba 4 aqui, ó? E eu arrumo aqui, tá? Eu vou meter o stop loss e meta aqui. Porque é para estar por aqui, na verdade, né? Às vezes eu consigo arrumar nesses aqui. Aqui, ó. Aqui o Martingale Factor, tal, certinho. Depois eu dou uma olhadinha e já coloco certinho stop e meta nele. Tá vendo aqui, ó? Total de lucros, vamos recuperar. Stop loss atingido. Eu vou arrumar nessa aba que está sem funcionar o stop loss e a meta, tá? Aqui, deixa eu dar um stop agora. Estou com 27439. Gain. 27439. Aqui é a mesma coisa. Copio e colo, tá? Vamos para o 14. 14 é o Bruce Lee. Esse daqui não é função. Então ele vai estar funcionando certinho. A minha meta vai para 275. 275. Opa, limite de perdas aqui. Aqui é limite de perdas. 275 de meta. Ordem inicial. Beleza. Play. E bora lá. Pegar para 275. Esse faz um barulhinho, tá vendo? Ó? Esse faz um barulhinho na entrada. Quer dizer, no início da leitura. Vamos lá, aguardar. Aqui dá uma, deu subida consecutiva 1. Aí ele vai e faz uma notificação sonora. Deixa eu abrir mais uma aba aqui, jogar para essa minha tela, para eu mandar saldo para o pessoal aqui, gente. O pessoal está comprando saldo. Aí eu já pego e já mando dessa minha outra tela. Esperar fazer a entrada aí. Tá fazendo a leitura.
Abrir o Firefox, mandar para cá também. E aí eu consigo fazer as duas coisas aqui ao mesmo tempo. É o momento nenhuma entrada. Dá um saldo. E agora nada dele entrar. Nada ainda. Continua no 274. Esse aqui trabalha com Asians. Asians up e Asians down. Aqui só vou pegar o comprovante aqui para mandar para o rapaz, gente. Ele vai aí. Até agora não fez nenhuma entrada. E... guardando aí. Qualquer coisa eu acelero o vídeo. Eu até acho melhor, tá, gente? Vamos acelerar o vídeo. Como ele tem uma leitura mais complexa, quando ele efetuar a entrada e bater a meta, eu já volto e troco o robô, beleza? Vamos deixar ele trabalhando aí. Opa, entrou. Vamos ver. Se ele acertar de primeira, ele já vai bater a meta. Vê? Aí, beleza. 27530. Parou de operar, certo? Então esse aqui foi gain. 27530. Vamos para o 15. Minimizo. Aqui, minimizo Jafar. Dou um stop aqui. Coloco uma meta agora de 27650. Menos 1000. A posse inicial, Gale. Esse também trabalha com bandas de Bollinger, tá, gente? Já fez uma entrada, vamos ver. Já acertou uma lá. Mais uma win, meta. Um loss. Aguardar a recuperação dele. Mais uma entradinha. Beleza, meta batida. Parou o robô. 27712. Opa, gain. 277.12. Vamos para o 16. Qual que é o 16? Viúva negra. Na Viúva Negra eu lembro que eu mudei um pouco da configuração, período principalmente do RSI que estava 14, eu acho. Aí eu peguei e diminui para 7. Limite de perdas 10, meta. Calma aí, meta, deixa eu abrir aqui. 27712, 278. Aposta de $1, beleza. Coloca a Viúva Negra para trabalhar. Eu nem sei porque eu estou colocando gain aqui, né? Eu já estou mostrando a evolução da banca, nem precisa estar colocando gain. Aqui. Aqui. Eu vou tirando um pouquinho daqui, gente, para ficar menos informação. Ficar mais rápido também. Vou inventar de fazer esse vídeo aqui, meu. Agora tem que ir todos os 80. Né? Vai demorar, mas. Mas agora eu vou fazer um por um. Ó, tá tomando loss a Viúva Negra. Já bati meta com ela. Uma porção de vezes também. E beleza. Deixando anotado qual que eu vou mudar. Mas essa mudança que eu vou fazer nos outros é bem mais rápido, né? Já passei pelos 80 já. Aí eu já arrumo e já substituo o arquivo. Vamos lá, meu. Recupera aí. E bater 278.
Ele operando aí. Vamos ver, vamos ver. Enquanto isso, vai, vou dar uma aceleradinha nele. Vou assistindo o Donos da Bola aqui, beleza? Então vou dar uma acelerada aí no vídeo. Beleza, gente, meta batida também com a Viúva Negra. 278.03, 27.803. Vamos para o 17 agora. 17, Hannibal. Aqui, Hannibal. Deixa eu passar um pouco para cá. Ele tem uma leitura mais complexa, né, gente? Ó, RSI, EMA, que é média exponencial, SMA, que é média simples. Tem uma leitura um pouco mais trabalhada, né? Vamos colocar 279 de meta, limite de perda. Vou colocar uma posse inicial de 2. Fator de Gale, esse daqui, gente, eu acho que ele é um bot que tem barreira, né? Deve ter uma entrada, um profit mais seguro. Vamos fazer uma entradinha de leve, né? Primeiro, para ver a configuração dele. Para ver se ele vai estar a favor da segurança ou do risco, né? Então, primeiro eu quero ver isso daí. Entrando com dólar aí primeiro, para ver se ele está com risco ou com segurança. Que aí eu pego, olha lá, está com 75%, está um negócio legal. Então dá para deixar, calma aí. Por isso que o Gale dele estava 1.6. Deixar 1.6 mesmo, tá? Calma aí, só mais uma win, ele consegue bater. Fazendo em torno de 70 e poucos por cento, um Gale de 1.6 já é o suficiente, tá? E provavelmente ele pega e faz 2.6. Olha lá, já bateu a meta também. 27955. 27955. O que eu faço aqui? Stop. E vamos para o 18. Esfinge. Esse daqui é meu xarope. Ele demora um pouco mais para fazer a entrada. A leitura dele, para quem quer estudar configuração, é mais difícil mesmo. Target Profit, coloca 280 para bater rapidinho a meta nele aqui, tá? Candle Time, Multilevel, beleza. Vou dar um ok. E eu vou colocar para acelerar o vídeo, tá bom? Porque esse daqui é mais xaropinho na entrada também. É pelo menos um minutinho ou dois minutos a entrada dele. Então eu vou deixar ele operando aí, tá bom? Então, acelerando o vídeo. Aí, pessoal, tá vendo? Mais um robô que é de função e não respeitou a meta, né? Então, esse de função, de novo, eu vou ter que colocar a meta para ser respeitada. Deixa só ele terminar essa entrada e já vou colocar a mesma informação aqui, ó. Tenho que arrumar stop meta, né? Tem que arrumar meta, na verdade, aqui, ó. É que os dois, eu já mexo nos dois, dou uma geral neles. Meta e stop. Meta, top, opa, volta, aqui, arrumar, meta, stop, calma aí, meta, stop, 18, que é o esfinge, vamos esperar aí que ele pegue uma win já para eu fechar o robô, ver se ele já pega mais uma win, já colou, beleza, fechei o robô com 28137, 28137, tenho que arrumar meta stop, tá? Já deixo aqui, que é o que eu vou fazer hoje à noite, já mexer nesses que eu tô marcando, tá? 19 agora, é o Dragon, meta nele 282, aqui limite 10, esses aqui eu tenho certeza que estão funcionando, porque eu que coloquei certinho lá, quando não tinha função assim, eu saí mexendo em todos, né? É que esses que tem função colocada, eu tenho que ver diferente desses normais, tá? Eu tenho que ver por essas abas que ficam além, sabe? Os blocos que ficam ocultados. Eu tenho que mexer naqueles blocos ali. Esses aqui não. Pego a aba 4, já incluo ali certinho. Como esses de função é mais chato, eu tenho que ver outras variáveis além das que eu coloco nesses aqui que são mais normais, né? Mas beleza, vamos lá. 282 agora, Dragon, aqui, aposta de 1 dólar, beleza, play, vamos lá. A leitura do Dragon, ele trabalha com
Média móvel simples baseando-se no último tic-tac 50 períodos, tá? É praticamente o que o bot Soros faz, só que o Soros trabalha com período 30 e com dois tiques de contrato. O Dragon não, 50 de período e 5 tiques de contrato. Vamos aguardar que ele já pegue a recuperação aí. Tá lá, bateu a meta, show. Venho aqui, 282. 28. Certo? Vamos pro 20. Caramba, gente, que vídeo, hein? Rapaz. Aquaman. Aquaman trabalha com difere. Vamos ver aqui, ó. Ele trabalha com bina difere ali. Aqui ele vai comprar sempre difere. Beleza. Eu tô com quanto de... Aqui, 282. Vamos arredondar em 283. Fator de Gale. Ele tem esse fator de Gale todo... diferente, ele faz dois gales diferentes, tá? Vou colocar aqui um fator de gale 7, um fator de gale 8, começando com uma posse inicial de 5, tá? Vamos dar um play para ele começar a operar. Bateu 283. Ele já para. Vamos lá. 5 ticks ele trabalha. Beleza. Mais uma win para eu já passar para o 21. E assim já termina um quarto dos robôs. Mais uma entrada aí, vamos lá. Tem que ser diferente de 5. Beleza, meta batida, 2, 8, 3, 12, agora 21, haja robô. Creed, o Creed, gente, eu percebi, eu acho que esse daqui, ele é o estilo do bot um tick, tá? Acho que é praticamente a mesma configuração que ele tem. Esse aqui, meta 2, 8, 4, a posse inicial de 1 dólar, limite de 10. Um play novamente nele aí. Bater. Tá indo mais rápido agora. Ah, e haja edição depois, né, gente? Que eu vou ter que pegar, cortar, acelerar. É um vídeo bem longo. E se fazer é longo. Depois eu dou uma editada nele para deixar certinho. Ó, já bateu a meta. Beleza. Uma entradinha, já pegou certeiro. Aqui vai para 284, 28403, agora 22. Esse é o Bjorn. Esse daqui, gente, ele tem uma leitura, quer dizer, ele tem uma forma de fazer as entradas bem diferente, tá? Ele vai fazendo o martingale atrás do outro com o fator de gale baixo. Vocês vão ver, eu vou colocar aqui, ó, a stake inicial 0,35, limite máximo de perda 50 dólares, meta de 285. Martingale começa depois da primeira perda, Martingale level 100, beleza, vamos lá. Você vai ver, ele vai fazendo até um Soros mesmo, no próprio, nas próprias entradas, só que ele trabalha com Evenode. Evenode é 50 a 50%, né? Tá vendo? Ele vai de 0,35 e não é um Soros, né? Ele faz um martingale, a elevação da própria stake, mesmo quando você acerta. E assim ele vai até a terceira, quarta entrada. Aí ele volta para a stake inicial. Mas você tem que acertar seguido umas 3, 4 vezes. Bem, vamos ver. Ali a minha meta tá com quanto? 2,85. É, ele já era para ter batido, é porque aqui, gente, ele não para também, porque também é função, tá vendo? Ó, aqui eu vou pegar também e mexer na aba 4. Toda vez que é robô de função, eu vou ter que dar uma olhada, tá? Deixa ele só fazer a recuperação para 285 lá. Vamos aguardar aqui, ó, beleza, 28518. Coloco aqui 28518. E vou colocar, arrumar, meta e stop. Eu sei que o stop dele está funcionando normal, só a meta que não.
Aqui, beleza. 22, vamos pro 23. Predador. Esse aqui eu já bati meta umas vezes, só que ele é meio complicadinho também. Tá vendo? Ó, função de novo. Só que esse aqui eu já bati meta e respeitou certinho. 286 de meta. Aqui, ó, 286. Top loss de 1000. Um de stake inicial. Martingale 2.75. Eu acho que ele usa dois. Não, Martingale Level, coloca aqui. Esse fator de Martingale aqui, Martingale Level e FL Martingale. Deixa eu colocar os dois com 1, tá? Para ver o que vai acontecer. Vamos colocar aqui. Porque tem que ajeitar para vocês conseguirem entender o que é, né, gente? Porque esses aqui que tem essas funções é tudo gringo, né? E eu tenho uma pasta cheia deles. É umas leituras, umas configurações bem diferentes. Para quem gosta de estudar configuração, é bem legal. Deixa eu colocar um gain maior, na verdade, né? Coloca dois aí. Eu acho que ele respeita a dobra, tá? Vamos deixar dois aí para ver. Ele vai respeitar a dobra básica. Ou tem uma hora que ele faz um gain maior. É uma coisa assim. Deixa ele fazer a entradinha aí. 20 segundinhos de contrato quando ele abre. Bora aguardar. Qualquer coisa, acelero, tá? Então eu vou acelerar. Daqui a pouco eu volto no resultado dele. Ó, gente, meti os 286 de meta, né? Ele bateu 286. Até o momento não fez entrada novamente, ó. Vamos ver se ele vai fazer mais uma entradinha. Ele respeitou a dobra básica, tá vendo? A Martingale Level 2. Ele fez a dobra vezes 2. Ó, tá ali começando. Provavelmente ele vai fazer uma entrada aí, vamos ver. Ah lá, fez uma entrada. O que que eu vou fazer nesse caso aqui então? Meta também. Todos esses de funções aí, pelo jeito, vai ter que corrigir essa parte de acertar meta stop, né? Eu só copiar, deixar aqui já 23. Aí aqui eu vou colocar o resultado novo. Tá vendo? Aliás, ele faz o acerto, mas continua. Então tem que arrumar a meta também. Então vamos deixar ele recuperar. Fazer a finalização dessa entrada. E eu já também vou deixar para corrigir isso daí. Na aba 4, ou eu faço uma mudança aqui, tiro das abas estranhas lá para passar tudo para a aba 4, tá? Aqui, ó, vamos esperar que ele faça a recuperação. Então vou voltar aqui para o dono da bola e daqui a pouco eu volto quando ele pegar mais uma win. Vamos ver, ele entrou, tem 20 segundos de contrato. Vamos esperar aí para ver se ele já acerta. Aí eu dou um stop. Já está aqui marcado que eu tenho que arrumar a meta dele. Vamos ver. Eu já dou um stopzinho aqui para ele não fazer uma nova entrada caso ele já acerte, tá? Acertou. Dou stop. 28773. 287. 7,3. Eu fiz, não, fiz um quinto dos robôs, né? Tá, não, são 80 robôs, verdade. Já completei um quarto aqui. Já tô indo pro 24º robô. Então vamos lá. 28773, beleza. Vamos para o 24º. Número 24, Quimera. Esse trabalha com duas estratégias, tá? Eu acho que ele faz. É uma aposta mais segura, depois faz uma aposta mais arriscada, ou ele faz uma mais arriscada para depois fazer uma aposta mais segura. Vamos ver como que ele funciona aqui. Vou até colocar 0,35 de entrada inicial, colocar para arredondar, vai 2,28850, limite de perda 1.000. E ele vamos ver como é que ele vai trabalhar. Tá com um martingale muito baixo, ou seja, ele tem um risco mais alto para fazer a primeira entrada. Pelo menos deve ser. Vamos ver o que ele vai falar aqui. Está começando a fazer a análise dele, ó. Vamos ver como que ele vai entrar. São duas previsões que esse bot trabalha.
Vamos ver. Meta de 288,5. Deixa eu só abrir a aba 2 aqui. É que ele tem mais abas, né? Que tem aqui, ó. Tem uma aba oculta aqui, ó. Aqui é o que ele faz, tá? A questão da pré-análise dele. Ocultar novamente. Não sei se ele vai demorar muito para fazer a entrada. Então eu vou dar aquela. Opa, entrou! Ele faz under 3 a primeira, tá vendo? Ó, primeira entradinha, under 3, já acertou. Por 300 ele não bateu a meta. Vamos esperar mais uma entrada. Mas você viu, ele faz under 3. Então é uma entrada arriscada, né? Você só vai ganhar com 0, 1 e 2. Saiu 0 agora, beleza, bati a meta. Tá vendo? Bati a meta, respeitou 289,21. Vamos lá, 24 aqui. 289,21. Vamos para o 25. 25 é o Coringa. Trabalha call e put. Ele vai invertendo call e put depois de uma entrada. Aqui vamos arredondar para 290. Limite de perda 10. Nananã, beleza. Aqui não tem pré-análise. Ele só vai alternar. Vai call, 30 segundos. Depois vai put, 30 segundos. Volta para call, 30 segundos. E assim ele vai alternando. Deixar aí que talvez ele já acerte. Se ele acertar, já vai bater minha meta. É o momento 25 robôs utilizados. Haja bote. Errou. Vai fazer o Martingale Putt agora. Fazendo a dobra de 2,10. Ele não vai demorar, gente. É uma entrada atrás da outra. Não tem pré-análise nesse robô. Será que ele já faça aí uma all-in agora? Passando donos da bola aqui. Acho que nem precisa acelerar, né, gente? Ah, mas vamos ver. Esse daqui, nesse caso, vamos ver. Outro loss. Vai fazer entrada agora em call. Deixar baixinho aqui do lado. 4,41. Bateu 290, ele para. Ah, não sei nem se pode deixar com áudio, né, gente? Às vezes pode dar problema isso daí também. Vamos ver, ó. Beleza, 290,12. Vou marcar aqui mais uma meta batida, 290,12. Vamos para o 26. 26, 26. Ninja Gaiden. Esse aqui eu gosto também. Esse aqui, meta de 291. Vamos ver. Provavelmente também tá com esse problema de meta, né? De não parar certinho. Martingale Factor, vou deixar 2,5, Martingale Level, beleza. Dar um play aqui. Esse aí provavelmente é a mesma coisa. Função, vou ter que pegar lá o robô, olhar certinho essas abas ocultas e mexer onde está a questão de stop loss, tá? Aí vou deixar eles todos também respeitando certinho. Primeiro a win. Vamos ver. Vou deixar pelo menos o aqui ao vivo, né? Mais uma win aí, ele já sai do mercado com a meta batida. Aí pegou. Vamos ver se já bate. Pegando 054. Beleza, meta batida. Esse parou, gente, tá vendo? Ele parou. Então, beleza. Aqui eu coloco 291,20. Vamos para o 27. Número 27.
Kratos. O Kratos, eu me lembro que a barreira de compensação você opera a favor, assim, você não usa a barreira como forma de segurança, e sim como forma de risco, né? Quando você faz um superior inferior, você vai entrar em call, a sua barreira costuma estar embaixo, né? Para caso o mercado venha contra você, você ainda pega a sua win. Nesse aqui do Kratos, você tem que ficar acima da barreira que você estipula. Vamos ver aqui como que eu vou trabalhar com ele. Eu vou colocar 292 aqui, 1.000 dólares. O fator de gain dele é baixo exatamente por isso. Ele tem que ficar acima da barreira que você estipula para cima. Vamos ver. Barreira de 1. Tanto que quando ele ganha logo na primeira entrada, ele vai dar um retorno acima de 1 dólar. Vocês vão ver. Ele acertar já, né? Ele errar, martingale baixo. Vamos ver. Olha lá, 1,31. Tá vendo, ó? Por quê? Ele tem que ficar acima da barreira que você pré-estipulou, não abaixo, né? Aí, ó, já bateu, tá respeitando certinho o stop loss. Esse aqui 29251. Querendo ou não, vai lucrando, né, gente? Tô aqui fazendo passando por todos os bots, vejo aonde tá faltando respeitar stop loss, meta nessas, né, coisas. Eu acho que é mais questão de meta, tá, gente? O stop loss deles estão funcionando, só a meta que eu vou ter que mexer diferente ali. Vamos pro 28. 28, Iron Maiden. Iron Maiden trabalha com barreira também. Ele vai trabalhar só com call quando o mercado estiver acima de 80 ou abaixo de 20 no RSI, tá? Então vamos colocar aqui, tá 1,2, nananã, meta de 2,93, já para bater rápido também. Limite de 10, tom play e deixa ele trabalhando aí. Olha, ele pode demorar, gente, um pouco para entrar, porque tem que estar acima de 80 na barreira superior, na sobrecompra, ou abaixo de 20 na sobrevenda, tá? Então, se você for utilizar o Iron Maiden e tá vendo que tá demorando demais a entrada, você pode alterar as barreiras de RSI se você quiser. Aqui, olha, já foi, já entrou, já pegou uma win, mais 0,75. Eu vou para 293, 26. E vamos para o 29. 29, vamos lá, bote 29. Avalanche. Esse também trabalha com segurança em torno de 30 e poucos por cento, tá, gente? Então, meta aqui de 294. Vou colocar uma entrada um pouco mais alta nesse daqui, já para bater uma meta mais rápida. Fator de gain 13,5. 13,5 porque ele coloca uma unidade a mais quando você faz o seu martingale. Tá 2,5 ali? Ele vai fazer 13,5. Ele tá começando lá a fazer a leitura. Tem uns três robôs, gente, que fazem RSI, exponencial e média simples, tá? Mas os períodos são diferentes, a pré-análise é diferente. Às vezes a pessoa pode achar que é o mesmo robô. Até parece, né? Mas eu até fiz algumas mudanças em questão de período para se diferenciar um do outro na questão da análise. Esse aqui, vamos deixar ele trabalhando? Vou acelerar o vídeo e daqui a pouco eu volto. Então, gente, o Avalanche ele demora um pouco mais para fazer as entradas, ó, porque são seis níveis de RSI diferentes, seis níveis de média exponencial diferentes e seis níveis de média móvel diferente também. Vai do 1 ao período 100, né? Você pode ver que no EMA também vai, você vê na média simples também, vai também até o 100. Então ele tem essa pegada de uma análise mais longa para efetuar entrada. Acabou de efetuar uma entradinha aqui. Vamos ver aí. Deve pegar em torno de 60 cents a win dele aqui. Tá vendo? 61 cents.
Tá uns 30% aí. Vamos ver se ele já bate a meta. Depois que ele já analisou todo o mercado, período, ele começou a fazer as entradas, bateu a meta também. Esse aqui, 29448. Vamos para o bot 30. Bot 30 é o Hulk. O Hulk, ele trabalha, toca, não toca, entradinha de 2 minutos, gente. Então, como ele demora mais, vamos bater uma meta rápida. 295 já tá bom. Limite de perdas. Se tem um limite de perdas baixo, fator de gain mais alto, ele trabalha com segurança a seu favor. A posse inicial 2, vou deixar a posse inicial 2 mesmo. E vou voltar depois de acelerar um pouco o vídeo aí, beleza? Vamos ver se ele já acertar agora. É que eu não sei qual que é a porcentagem que ele está trazendo, mas vamos acelerar. Assim que ele bater a meta, eu já volto. Beleza, gente? Mais uma meta batida com o Hulk. Ele pega também pouco menos de 50% de profit, né? Então também é um robô mais conservador, né? É um robô que vai te dar um índice de acerto maior do que de perdas, porém com esse profit de 40 e poucos por cento aí, né? Então aqui a meta foi batida, 295.25. Bora 31. Vamos mudar para o 31, que é o Darth Vader. Darth Vader também trabalha com duas estratégias superior e inferior. Valor inicial 1 dólar, meta de 296. Perdas consecutivas 10. Aqui, gente, a previsão 4 e 5. Eu vou colocar, gente, um valor inicial de 0,35, tá? Aqui o Gale dele, ele é manualmente colocado diversas vezes aqui. Por isso que eu não defini um Gale fixo, tá? Porque ele mesmo vai fazendo os gales. Então, eu deixei ele dessa forma. Vou dar um play e vamos ver. Tem que bater 2,96. Olha lá, primeiro inferior a 4. Já vai acertar. Agora vai entrar inferior a 4. E eu acho que ele vai mudar a estratégia quando errar. Quer ver, ó? Agora superior a 5. Ele vai inferior a 4, superior a 5. Tá? E nessa aí ele vai fazendo a operação, tá vendo? Errou, ele muda a estratégia. Inferior a 4, errou, ou vai superior a 5. E assim ele vai operando. Acertou agora. Beleza, tem que bater 2,96. Daí é mais. Se vocês quiserem alterar o fator do Gale, gente, tem que ir diretamente na aba 4 nesse robô. Ó, 2,96, 20. Bateu. Venham aqui. 2,96, 20. 32. Opa, 32 agora. Mas vocês viram? Querem mudar o Gale do Darth Vader? Vem aqui, ó. O primeiro Gale, o segundo, o terceiro, o quarto, tá tudo aqui para vocês colocarem manualmente, tá bom? Então vamos agora para o bot 32, que é o Lock. Aqui, ó, bot Lock. Lock limite de perda 6, então quer dizer que ele tem uma segurança na operação. 297 de meta. Vou colocar 2 dólares logo também para bater a meta. E aqui, fator de Gale, 2,5 também. Para fazer 3,5. Ele tem tic-tac 5, é uma operação rápida, trabalhando não toca. Então ele não pode tocar minha barreira superior dentro de 5 ticks. Toda vez aí que ele não bate, ele pega uma win. Entrando com 2 dólares, qual que é o profit dele? Profit não pegou, porque tomou um loss, que ele bateu lá na barreira. Entrou com 7 dólares agora. Vamos ver se ele já acerta. Aí, já acertou. Passou. 2,97, tá vendo? Ele perdeu 2, recuperou 3,22. Você pode até diminuir um pouco desse fator de martingale. Aqui vai para 2,97,42. 2,97,42. Vídeo cansativo, hein, gente? Esse vídeo aqui
É cansativo, é robô pra caramba. Então, stop aqui. Vamos para o 33, que é o Poseidon. Superior, inferior. Ele vai trabalhar sempre com inferior. Então, vamos colocar ele para trabalhar. US$ 1, limite de perda seguida. Meta de 298, fator de Gale 3. Por quê? Ele faz under 7. Então você tem a segurança a seu favor. Mas eu acho interessante. Coloca 2,5. Vamos ver, 2,5 eu acho melhor. Esse daqui tem que ser under 7. Ele vai fazer lá a verificação dele. Aí eu acho que ele tem um loss virtual, tá, gente? Quando sai o número 7. Ele, quer dizer, um loss virtual. Quando sai o número 7, ele vai e faz um under 7. Tá vendo, ó? Aqui, último dígito previsão, vai comprar inferior. Tá vendo, ó? A previsão é número 7. Toda vez que sai 7, ele vai lá e compra. Tá vendo aqui, ó? Quando sair o 7 aqui embaixo, ele vai comprar, vai fazer um contratinho aí. Aí você pode ganhar com 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você só perde no 7, no 8 e no 9, tá? Então você tem 70% de chance de ganhar seu contrato. Por isso que o retorno dele é mais baixo, tá? Aguardar aí, ó. Tá difícil, tá demorando para sair o número 7 como último dígito. E só vai abrir quando sair ele. Talvez aí eu até aumente o meu. A minha stake inicial, porque esse bot é um pouco mais demorado. O que que eu vou fazer? Vou acelerar o vídeo, melhor, né? Então deixa ele trabalhando aí. Assim que ele bater a meta, eu já volto. Beleza, gente, mais uma meta batida. Ele realmente é sempre under 7 depois que bate o tick 7, tá? Depois que o último dígito do ativo é 7. Ele pega em torno de 40% aí de retorno, por isso que o seu Gale tem que ser um pouco mais alto para recuperar de uma sequência de loss, tá? Então aqui também, 298,20. 34 agora. Vamos para o 34. Killer Croc. Esse também é meio demoradinho, gente. Então é 2 minutinhos de contrato e ele faz uma análise também mais longa. Também trabalha com função. Vamos ver se ele está respeitando a meta certinho. Coloco aqui: 1.001 dólar de stake, Martingale Factor 1,5. Vamos deixar ele trabalhando assim mesmo, tá? Então eu já vou colocar para acelerar, porque esse daqui pode demorar um pouco mais para fazer a entrada. E eu, cada entradinha que ele faz tem 2 minutos de contrato, beleza? Então vamos deixar ele trabalhando aí. Aqui, gente, como que o Killer Croc trabalha? Ele trabalha com risco, não segurança. Ele trabalha naquele mercado que você estabelece duas barreiras de compensação e você tem que ganhar o seu contrato ficando fora dessas barreiras. Tá vendo que eu entrei com 2,25 e ganhei 4,21? Ou seja, ele tá ganhando muito. Por isso que ele vai ter um índice de acerto menor do que o de perda, né? Como você está operando a favor do risco, aí você tem esse ganho maior. Em compensação, o seu gain também pode ser menor, né? Ele fez a recuperação, não bateu a minha meta, né? Não parou o robô, porque é mais um daqueles de robôs de função. Então vou ter que colocar aqui, ó. No 34, tenho que arrumar meta e stop. O stop deve estar funcionando. É só a meta mesmo nesses bots que às vezes não são respeitados, né? Vamos aguardar. Nem vou aguardar, tá, gente? Deixa eu dar um stop nele aqui. Ah, deixa, vai, vamos ver, né? Agora que já tá, eu ia dar um stop nele, mas só que se eu perder,
Eu tava com 299, né? Aí, beleza, tá vendo, ó? Entrou com 1 e retornou 187. Ele retorna um profit bem mais alto. Então aqui é 2, não, é 301,78. Tenho que arrumar meta stop, tá? Eu dou uma geral nisso daqui. 35 agora. Qual que é o 35? White Dragon, já trabalhei com ele diversas vezes. Limite de perda 10, meta de 302, 302,5, tá? Porque já tá com 301,78. Vamos dar um play nele. E vamos esperar ele pegar a win aqui. E tem essa pegada diferente aqui, ó, Equalizer. É, ele tem uma leitura diferente, esse bot. Aí já fez a primeira entrada. Bateu 302,50. Beleza, já bateu. Já matei mais um robô. É bom que às vezes o robô é rápido, né, gente? Às vezes quando é devagar faz o vídeo ficar mais longo. Mas, testando um por um aqui. 36. Aqui, gente. Já é a plataforma grátis com mais robôs que você vai encontrar. Vai sair agora com loja virtual com todos esses robôs aqui, mais os meus robôs premium, sem limite de loja virtual. Então vai ter muita coisa para vocês conseguirem trabalhar, muita opção, tá? Aqui Troia agora. Troia, ele tem Gale, tá, gente? Se você quiser, quer dizer, ele tem Soros. Se você deixar os soros ligado, só que é bom eu colocar aqui, gente, os soros de quantas mãos de soros para vocês escolherem aqui logo na primeira aba, porque o soros fica aqui, tá vendo, ó? Aqui na aba 4. Eu vou colocar uma observação nesse bot para vocês escolherem mãos de soros aqui na primeira, tá? Então aqui vai ser 303 de meta, ponto 5, aposta inicial 1 dólar. Limite de perdas 1.000, fator de Gale 4, porque deve ser um bot que trabalha com segurança a seu favor. E o Soro, se você quiser trabalhar com ele, deixa verdadeiro. Se não quiser, deixa falso, tá? Esse aqui, diferente daquele bot Soros, que é o 3, quando você perde, ele faz o martingale, para você não ficar naquele desequilíbrio de win e loss. Quando você não trabalha com Gale, fica naquela mesma, né? Aqui não perdeu, quer ver? Ó, ele faz o martingale. Só que aqui eu estou fazendo martingale vezes 5, tá vendo? Ó, coloquei 4 aqui, ele vai para 5 a taxa do Gale, que é para dar uma recuperada nesse 1 dólar perdido. Perdeu duas seguidas, ó. E tá com Soros ligado. Então o mercado aí. Ah, errou duas seguidas quando é uma operação mais segura. Vamos ver. Tem que acertar. É para dar uma ajeitada aqui, ó. Tá vendo, ó? Na segunda recuperação, no terceiro, no segundo Gale, você tá vendo que ele não recupera. Você perdeu 6, mas ele recuperou apenas 5,30, né? 5,29. Vou colocar até maior o Gale aqui, então. Ele tá com Soros ativado. Vamos ver. Deixar trabalhar mais um pouco aí. Tem que bater 303,5. Vamos ver. Quero que acerte a primeira para ver qual que é a porcentagem de profit nele. Vamos ver. Ó, perdeu de novo a primeira entrada. Gale vezes 6. Rapaz, é uma operação, gente, que é para ser bem conservadora. Só que tá tomando loss. Vamos ver. Ó. Quem diria? Trabalhar com soro, sendo que o mercado não tá bom, é assim, se o mercado não tá bom, muda de robô, tá? Vamos ver aí, ó. Recuperou, dessa vez recuperou o meu perdido, tá vendo? Ó, perdi 7 dólares, ele ganhou 62 em cima. Vamos lá. Eu quero ver qual que é a porcentagem dele já na primeira entradinha. Porque é um bot que tá com segurança a favor. Pra tá um Gale alto desse jeito. Já cheguei a bater meta com ele já também. Vamos ver. Acerta a primeira aí, man. Aí, ó. Tá vendo? Ó, tá dando 21%, né? Tá na casa dos 20%. É, ele tem um índice de acerto maior do que de erro. É que pegou um momento de mercado bem complicado aí para tá operando com ele. Aí, tá vendo? Ó, as mãos de Soros.
Fez um dólar, aqui acertou, ganhou 21. O 21 vai para a sua próxima entrada, ganhou 26. Toma esse 26 na sua próxima entrada e assim ele vai fazendo mão de soro, tá vendo? Ó, fez 3 entradinhas, ele volta para a entrada inicial. Mais uma win que ele faz, eu já bato a minha meta, vamos ver. Mas eu vou colocar a mão de soros para você escolher, tá bom? Ó, 303,59. Aqui eu coloco 303,59. Colocar mão de soros no gerenciamento. Colocar mão de soros na aba 1, tá? Que eu vou colocar para, ao invés de vocês mexerem na mão de soros aqui, eu vou colocar uma variável para vocês já mexerem aqui na primeira aba, beleza? Então vamos lá, número 37, chegando na metade. Rapaz, que vídeo longo. Limite de perdas 1000, meta 304, vamos já bater. Toda vez que demorar para bater a meta em um robô, chegando no outro eu já arredondo para cima, tá? Para dar uma acelerada de novo. Bot Chongli. Esse também tem análise de MACD. Quer ver? Ó, quando você abre, ó, já bateu também a meta. Aqui, ó, tá vendo? Ó? E tem praticamente a mesma análise que tem o Bruce Lee, só que esse trabalha com sobe e desce, não é Asians, tá? Então aqui, quando que foi? Vamos pegar 304,50. 37, 304,50. Vamos para o 38, chegando na metade. Aqui, 38, Capitão América. Esse vai arredondar 305 também. Vamos dar uma acelerada porque demorou demais no último. Aqui 1.2, pode ser 1.1. E dou um play aqui. Ele tem 29 segundos de contrato. Mas vamos ver, se ele já acertar agora, eu já passo para o próximo robô. Se ele perder, eu acelero o vídeo para que ele... Caso comece a tomar sequência de loss, cada contratinho é 29 segundos, demora um pouco mais, né? Vamos ver se ele já consegue bater a meta aí. Aqui ele trabalha ó, definindo SMA, que é média móvel simples, e RSI também, acima de 30 e abaixo de 30. Beleza? Meta batida. Aqui foi... Para 305,41. 305,41. Pessoal, quem estiver assistindo o vídeo por completo, deixa aí nos comentários. Eu assisti inteiro. Eu assisti inteiro. Só para eu saber, gente. Porque, cara, é muito tempo. É muito robô. Vamos para o 39 agora. Chegando na metade. 39, Braddock. Ele trabalha com... Para o ímpar. Também tem 2 gains diferentes aqui, a posse inicial 1 dólar, meta de 306, limite de perdas 1000. Até o momento, o único robô que deu uma sequência de loss grande aí, porque é combina, foi o Hércules, né? Tanto que assim, ó, mesmo com aquela sequência de loss grande do Hércules, eu tô com índice de acerto maior do que de erro, ó, 73 para mim, 56. Sendo que de 19 loss foi tudo do Hércules. Tudo do Hércules. Vamos ver se já bate aí. Não bateu. Vai fazer Martingale agora. Acho que ele vai fazer vezes 1.15. Aí tá vendo? Ó, vezes 1.15. Aí ele faz a dobra daqui. Beleza. Recuperou. 1.97. Aqui vamos pegar bloco de notas. 306,38. Bote agora 40, Albert Einstein. Esse aqui demora um pouco também, gente. Por quê? O Albert Einstein, ele identifica padrão de movimentação, vai, estrela cadente, martelo. Ele fica identificando esses padrões de candle para fazer uma entrada, tanto em call quanto em put. Então eu posso colocar ele para funcionar e depois colocar para acelerar o vídeo, tá? Então aqui meta, mais um de função, 307 dólares, stop loss de 1000, tem que iniciar 1 dólar, martingale 2.1, martingale level 20, beleza, dou um play aqui. Ele vai perguntar se depois de um loss,
se ele vai analisar o próximo padrão, se ele imediatamente depois compra um contrato na mesma direção do seu loss, ou se ele compra imediatamente na direção contrária. Eu vou colocar para analisar, mas aí vai demorar, né, gente? Eu vou colocar imediatamente para comprar a favor da mesma direção, tá? Coloquei o 2 aqui. Aí ele vai começar a trabalhar. Quando identificar um padrão, ele vai informar qual foi o padrão identificado aqui no canto inferior esquerdo e vai fazer uma entradinha. Perdeu, ele fez um call, ele vai continuar call na mesma direção, tá? Ou seria outro call para fazer a recuperação. Se você colocar 1, ele não vai fazer uma entrada logo depois, vai aguardar uma nova oportunidade. E se você colocar 3, se você perde no call, ele vai fazer put, beleza? Então vamos deixar ele trabalhando aí, vou acelerar o vídeo porque ele pode demorar um pouco. Pegou aqui, ó, hammer bullish pregnant, tá vendo? Ó, Sultan Doji, ele identificou 3 padrões de movimentação e fez uma entrada em call. A entradinha, 54 segundos. Vamos aguardar essa daí. Se perder, ele já vai entrar novamente em call, tá? Com 54 segundos. Vamos aguardar. Já que fez a entrada, vamos esperar acabar. A garganta já está ficando seca aqui. Deixa eu pegar uma água aqui. E haja tempo de vídeo, hein, gente? Ai, ai. Querendo ou não, ó, 306 dólares já. Ó, bateu ali. Vamos ver se ele vai parar. Se não parar, é mais um de função que eu tenho que mexer na meta. Olha, não avisou nada. Às vezes não avisa, ele possa ter parado, né? Mas vamos parar, vai. Já tá um vídeo cada vez mais longo. Vamos acelerar aqui. 40 passou para 307,29. Vamos ao 41. 41 é o Indiana Jones. O Indiana Jones, gente, eu acho interessante vocês operarem para ver configuração, porque ele também não tem martingale, tá? É um bot sem gale. Então é aquilo, pode ficar perdendo, acerta, perde, ganha e fica naquele negócio que não faz gale, demora para bater sua meta. Mas vamos deixar para vocês verem só o funcionamento, vai. Esse aqui eu teria que bater ele, tanto que a meta dele, deixa eu colocar aqui já 308 para também bater rápido. 2 de aposta inicial. Se ficar enrolando muito para bater a meta, eu passo dele, tá? Eu pulo para outro aí, assumo loss, mesmo que tenha, se venha a perder, tá? A duração do contrato dele é de 2 minutos. Então vamos deixar ele operando. Daqui a pouco eu volto aí, vou acelerar o vídeo. Ó, gente, mais um aqui que trabalha com funções e a meta não foi respeitada, ele não parou. Mas ele tem um profit em torno de 25%, então é um bot mais conservador, porém sem gale. O que eu vou fazer? Colocar aqui 41,308,19, arrumar meta stop. Só coloco isso daqui que eu sei que eu vou ter que ver a aba 4 dele, tá? 42 agora. 42, Cerberus. Esse também demora um pouquinho, gente. 2 minutinhos de contrato aí. 309 dólares de meta. Stop loss de 1.000, take de 1 dólar, martingale 3, tananana, beleza, vamos dar um play. Ele tem, ó, um monte de aba também, tá vendo? Ó? É também bot que é de função aqui na primeira aba. Também não sei se vai respeitar a meta, então provavelmente eu também precise arrumar a questão de parar quando bater a meta, né? Trabalha, termina dentro, termina fora. É aquela mesma operação do Killer Croc, né? É praticamente, eu acho que acho que ela mesmo, stays in, goes out. É que eu não lembro qual que é a do Killer Croc mais. Mas é praticamente parecida, tá? A operação.
Já fez uma entradinha. Vamos ver quanto que ele vai ganhar. Provavelmente, pelo tamanho do Gale, ele trabalha com mais segurança do que risco. Vamos aguardar aí. Se bater a meta e não respeitar, parar, é um que eu vou pegar a aba 4. Mas a grande maioria são esses bots de função que são gringos aí. Vou colocar para acelerar, gente. Aí, pessoal, mais um robô que é função e a meta não para, né? Ele continua operando. Vou dar uma olhada nele também. Esse aqui passou para 309,18. Arrumar meta stop loss. Vamos lá. Arrumar meta stop loss. Ah, só colocar meta stop eu já vou saber. Pronto. 43 agora. Vamos ao 43. Mercenários. Esse eu sei que é Differs. Aposta inicial, coloco 5 dólares, meta 310, limite de perdas. Esse aqui trabalha com limite de perdas, né? Então vai até minha terceira entrada. Eu dou um stop manual mesmo. Se eu perder 3 seguidas, eu mesmo já pego e dou um stop manual. Fator de gain 9, nananã, beleza, ok. Ele vai também fazer a carregamento aqui, né? Que ele pega... Questão de probabilidade também do último dígito para começar a fazer a entrada, tá vendo? Ó, carregou ali as probabilidades e começa a fazer a entradinha. Vamos ver. Primeira entradinha, 5 dólares, diferente de zero. Quantos ticks aí? Uns 5 ticks? Deixa eu ver. Tá entrando com quantos ticks aqui? 5 tic-tacs. Primeira entradinha, beleza. Só mais uma win aí para bater. Ele trabalhando aí. Ele some e depois aparece de novo aquele, o carregamento, tá, gente? Ele é meio demoradinho mesmo. Mas essa análise aí tem que deixar. Então vamos deixar ele aí, acelerar o vídeo. Daqui a pouco eu volto de novo. Beleza, gente. Mais uma meta batida. Ele realmente dá uma demorinha, tá? Ele pega, faz uma entrada. Quando você pega a sua min ou o seu loss, ele vai parar, vai reanalisar novamente o mercado para efetuar uma nova entrada, tá? Então aqui, ó, 310,02. 310,02. Vamos para o 44. Qual é o 44? James Bond. James Bond sobe e desce, mais um bote de função. 309 aqui, 311 aqui, limite de 1.000, stake 1 dólar, beleza, dá um play. Aqui ele faz um padrão de movimentação, gente, que eu acho que não é uma análise gráfica, tá? Ele faz uma análise de dígitos ali, mas entra rise and fall, é meio loucão, né? Mas entrou 1 dólar, já ganhou a primeira. Vamos ver se ele já faz mais uma win. Já para bater. Vamos ver, vamos ver. Não é um bot devagar, né? É um bot mais rápido. Errou. Vai entrar agora com 2.1. Beleza. Tá certinho, respeitando o Gale lá. Quero ver se ele vai bater a meta e vai parar. Então, essas funções aí eu vou ter que dar uma geral nesses blocos. Tá vendo, ó? Bateu a meta, não parou, tá vendo? Esses bots de função é onde eu vou ter que parar e dar uma olhadinha. Aí eu vou arrumando eles também. Vê se já bate aí para parar, bate o win aí, beleza? Fechei com 312,75, 312,75 e esse meta stop, para dar uma olhada. 45 agora. Eu acho que é o Galactus. Galactus, Galactus mesmo. Vamos colocar para cá. O Galactus trabalha com banda de Bollinger. Rise and Fall. Aposta 1. Limite de perdas 1.000. E aqui 312. Vou colocar 313. Já para bater e já vamos mudar de bot. Que até eu tô cansando, gente. Até eu tô aqui já na canseira já. Como é que tá esse período aqui da banda de Bollinger? 20. Tem um período grande, tá, gente? Então, para ficar
Quando estiver acima da banda superior, no 20, ele vai comprar para baixo. E quando estiver abaixo da banda inferior também, período 20, considerando o último tic-tac, ele vai descer também. Então vamos ver se ele já pega aí, pegou o primeiro loss. Esse aqui pode, às vezes, demorar um pouco a entrada, porque tem que sair da banda de Bollinger no último tic-tac para efetuar uma entrada. Como o período da banda de Bollinger é 20, ela está mais expandida, essa mais, para que passe acima ou abaixo, as bandas de Bollinger, por estarem mais expandidas, né? Você pode demorar um pouco mais para que o robô faça aquela entradinha. Então, vamos acelerar o vídeo e depois eu volto com o resultado. Beleza, gente, mais uma meta batida, 313,65. 313,65. 46 agora. Vamos para o bote 46. Qual é o robô? Ozzy Osbourne. Trabalha com toca, não toca. Ele está um fator de martingale um pouco mais alto, então trabalha com a segurança a favor do robô. Uma meta de 314. Sempre arredondando para cima agora, tá, gente? Para ficar mais rápido. Não vou nem mais focar a questão do 1 dólar. Porque tá demorando, né, gente? Tá demorando. Tô passando por todos aqui só para vocês verem o funcionamento. Tá tudo funcionando, só que os bots de função eu vou dar aquela revisada para colocar, para respeitar a meta, né? Bateu a meta, o bot para. Aqui o de função ele não respeita quando a meta bate, pelo menos nesses aqui que eu já passei, né? Aqui 12, 13, 18. Depois eu passo neles aqui e coloco a função para funcionar certinho. Aqui entrou o Ozzy Osbourne, 5 ticks. Um bot rápido aí para entrar em contrato. É, o contrato já bateu, beleza. 314,14. 314,14. Vamos para o 47. O 47 é o Vishnu. Ele tem uma entrada que sorteia aqui, ó. Ele vai sortear o último dígito entre 2 e 5 e vai entrar under. E vai entrar under, tá? Você vai aqui colocar o fator de martingale dele e ele vai estar meio que sorteando o último dígito entre 2 e 5. É um robô arriscado, tá, gente? Porque ele pode ficar pegando só under 2. Então eu vou colocar pelo menos under 3, tá? Vai fazer under 3 e under 5. Aí coloca uma aposta inicial, deixar 0,35 mesmo. Vou colocar 315 de meta. E beleza, vamos ver. Aqui eu até colocar 12, hein? Aqui não é um bot que me agrada muito, porque vai estar nesse sorteio aí de 3 e 5. Vamos lá, bateu 315, já vaza. Já sai fora. E ó, errou. Espera aí. E bater 315. Tá vendo, ó? Sorteando, último dígito. Nessa aí tem que ter um cuidado danado. Vendo, ó. Superior a 4. Perdendo. É bom quando você estabelece um tique, um último dígito fixo, tá, gente? Aqui, ó, tá vendo, ó? Tá levando loss. Inferior a 4 agora. Beleza, pegou 2. Ó, eu até dei um stop só para ver como é que tá a situação. Minha meta 315, eu tô com 312. O que que eu vou fazer? 4 e 6, tá? Vou aumentar um pouco meu fator de gain e vou trabalhar entre 4 e 6. Porque já que vai estar sorteando o último dígito, vamos colocar um pouco de segurança na operação. E é isso que você tem que entender, gente. Tem que saber fazer esse tipo de situação, tá? Vai 4 e 6, agora 5, beleza. Vamos ver aí. É, o problema é que assim, né? Também eu tenho que vou ter que aumentar esse meu gain aí. Porque quando ele pega um dígito alto, ele vai acabar perdendo também.
Porque minha segurança, o meu gain não vai recuperar meu loss passado. Tá vendo aqui, ó? Esse aqui ele conseguiu recuperar, mas eu vou aumentar aqui. Um. Vamos lá. Esse é mais complicadinho, gente. Tá? Você bater a meta nele. O importante é só você pegar, entender o que o bot está fazendo. Caso você queira replicar em algum robô seu, você consegue fazer. Inferior a 6, beleza, acertou, mas não recuperou, tá vendo? E vamos ver, beleza, tem que bater 315. Mais uma win. Aguardar aí que ele faça a minha meta aí. Inferior a 5 agora, beleza. Deu uma subidinha de novo. Porque eu dei uma mexida lá, né? Tava, ele começa com 2 a 4, né? Uma coisa assim. Eu aumentei para 4 e 6 para ficar mais segura a operação. Superior, beleza. Mais uma win, eu bato a meta. Bateu loss. Uma win. Não, bateu loss. Superior a 6 agora. Ixi, mais um loss de novo. Para recuperação aí vai demorar. Aí, recuperou ali. Beleza, bateu. 316,35. Já fica avisado. Vishnu, muda lá a questão da aleatoriedade aqui, para que você tenha mais segurança na operação, tá? 316,35. 48. Aqui é mais pegado, gente. Agora vamos para o John Wick. Assisti ontem o John Wick 4. Show de bola, filmaço. Aqui o John Wick, ele é simples, tá, gente? É um bot mais simples. 317, 10 seguidas aqui, a posse inicial de 1 dólar. Vou dar um play. O que que ele faz aqui? Média móvel de 50. Gente, é praticamente o bot Dragon, né? Eu acho que o Dragon é a mesma pegada. Ele faz período de média móvel simples, baseado em tic-tac, período 50. E o Wick faz também a mesma coisa. Batendo 317, eu paro a operação dele. Aguardar que ele bata aí já. Primeira entrada foi um loss. Aí. Daqui a pouco já chega no 50. Tomou um loss, demorou um pouquinho agora para fazer a entrada. Deixa eu ver como é que tá a aba 4 dele aqui. Normal. Aí fez uma entrada agora. É feito uma lista de tic-tacs, tá bom. Eu acho que ele só tem uma mudancinha só nele que ele tá baseando na lista de tic-tac. Aqui, ó, já bateu. 317,26. 317,26. Eu acho que esse aqui é o vídeo mais longo que eu já fiz. 49 agora. 49, Anubis. Esse aqui, ele tem esse Gale já manual, tá vendo? Ele faz um reset no Gale 6. É, vou colocar uma entrada de 2 dólares aqui, já para bater logo. Trabalha no bull market. Aqui 318 de meta. Então vamos lá. Coloca ele para trabalhar o Anubis aí. Ele trabalha rise and fall no mercado bull market. Quanto tempo de duração cada contrato? Ele deve estar nas outras abas informando ali. Tá só trade definition aqui. Como ele tem mais abas escondidas aqui, ó, tá vendo? Ele tem as abas aqui, a duração tá ali. Mas quando ele entra aí, o contratinho, eu já vejo quanto que é. Então, qualquer coisa, dou uma acelerada e depois, ó, vamos ver. Depois de um tick, entradinha rápida. Epa, entradinha rápida, hein, gente? É a entradinha de um tick, vamos ver. Daí, vamos ver se ele bate. Epa. Vamos, fi, acerta aí. Coloca, ó.
Vê, tem que esperar. Acertar, tem seis entradas aí. Beleza. Até apertei já para parar. 318,02. Isso aqui é meio perigoso também, tá, gente? 318,02, um bote mais perigoso. É Anubis. Vamos passar para os 50. Michael Myers. Deixa eu ver como é que ele está aqui. Fica dentro. Ah, ele não tem uma pré-análise, tá, gente? Ele vai ficar sempre operando no na operação fica dentro. Tem um fator de gain um pouco mais alto, porque ele tem mais segurança então na operação. Qual que é a meta aqui? 319. 319. Colocar 10 aqui, ficando de olho. Play, 2 minutinhos de contrato. Vou colocar para acelerar o vídeo. Pronto, pessoal, mais uma meta batida. Esse demorou bastante. Ele entra com 2 minutinhos. É operação fica entre, mas meta batida. 50, 319,85. E esse demorou, hein, gente? Beleza, vamos para os 51, que é o Legolas. Esse aqui eu já utilizei diversas vezes. Vamos bater aí 320, só para arredondar para cima mesmo, gente, porque para seguir até o bote número 80, tem o robô aí. Vamos esperar que ele já bata a meta dele rápido para dar aquela acelerada aí. Então, Legolas, primeira entradinha foi loss. Vamos aguardar que ele bata logo e eu vá para o número 52. Jesus amado, quando eu tive essa ideia desse vídeo aqui. Falei, ah, já fiz a revisão toda, né? Vou pegar agora e fazer day trade um por um, porque tem coisas muito boas aqui, gente. Até o momento aí, o robô que mais vai, eu falo que é difícil de você bater meta utilizando, é o Soros, que é o número 3, que não tem Martingale, né? Trabalha com Rise and Fall. É o Vishnu, lá que você tem que mudar a aleatoriedade. O Hércules é para quem tem sangue frio, porque pode demorar para bater a meta. Ó, já bati a meta com o Legolas, esse aqui sempre uso, mas a galera, uma coisa assim. Vocês veem que eu uso o Legolas, que eu falo dele. Aí a pessoa quer utilizar o Legolas todo dia. Todo dia lá, Legolas, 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 Legolas. Aí quando perde, toma um stop, ah, não é tão bom assim. A pessoa fica usando a mesma coisa, pensa que vai ser sempre o mesmo resultado. Esse mercado não é assim que funciona, gente. Nem eu utilizo todo dia, né? Então você tem que ter essa ciência, né? Essa consciência. Pega, usa outro. Estou usando todos aqui, para você ver que todos estão funcionando. Só aqueles ali que a meta não está respeitando e eu vou corrigir. Mas aqui, funcionamento, todos. 320,75. Vamos ao 52. Aqui 52, Don Corleone agora. Don Corleone também, ele tá com entradinha manual, né? Tanto que eu até deixei aqui, ó, 0,2. Eu vou corrigir essa primeira entrada, né? Porque eu tava testando ele e eu deixei 2 de entrada inicial. Vou colocar aqui 321 de meta. E aqui a dobra dele, eu vou colocar US$ 1, aí mantém novamente US$ 1 aqui, só para
caso chegue, né, nesse, vou colocar, é que ele tá trabalhando acima, abaixo também. Ah, deixa assim, vai. Deixa essas entradas aqui assim, para ver como que ele tá trabalhando aí. Bater um dólar só, trabalha acima, abaixo, utilizando o RSI. Só o RSI que ele faz? Deixa eu ver. Trabalha só com RSI. Aqui, beleza? Isso mesmo. Vamos dar um play nele aí para bater 321. Ok, vamos lá. Se ele perde um dólar, entra com um dólar de novo, depois entra com 1,4. Aqui a stake é manualmente colocada, tá, gente? A sequência aqui, tá vendo? Ó, você pode colocar manualmente, uma por uma. Ele só vai entrar o RSI acima de 70, acima ou igual, ou abaixo igual de 30. Trabalhando com esse acima abaixo aí. A barreira de 0,1 para cima. Então ele está sempre trabalhando, gente, com uma barreira para cima. Se ele entra abaixo do RSI, ele vai entrar com a segurança a favor. Se ele entrar em call, acima dos 70, ele vai entrar com risco, tá? Porque ele vai estar baseando-se aqui. Vai, ficou acima de 70, vai abrir um contrato com a barreira para cima e você tem que ficar acima dele. Se você entra abaixo, ele está com o RSI abaixo de 30, apostando na queda com a barreira de segurança acima. Então ele tem essa pegada aí. Pode demorar um pouco também, porque o período do RSI é 5. Tá vendo que ele demora um pouco? O que que eu vou fazer aqui? Para ficar mais rápido, coloca aqui para bater a meta mais rápido. Vai. 2, 4, 8. 16, 32, 60. É, tá ficando alto, né? Também. Ah, mas deixa assim mesmo. Vai, não vai chegar tão longe assim, não. 64, 128. Aqui vai ser meu stop loss, tá? Então vamos colocar de novo pra rodar. Pegar uma win, um bot mais demorado. Então vamos colocar ele pra ir logo, pra pegar a meta, tá? Vou esperar que ele já pegue a meta logo de início. E vamos acelerar o vídeo, porque ele pode demorar um pouco aí. Se ele entra para cima, é mais complicado pegar uma win. Se ele entra apostando em put, aí é mais fácil dele pegar uma win. Vamos ver. Tá entrando em call, tá acima de 70, minha barreira tá para cima. Se ele acertar, ó, acertou, pegou um lucro acima de 2 dólares, quer ver, ó? Olha lá, 2,73. Então aqui, beleza. 323,48. Vamos para o 53. 53, Arlequina. Esse aqui é dígitos. Aqui você vai dar um play e definir. Não, aqui está 0,35. Vou colocar 5 dólares, tá? De entrada de início. E vamos dar um play aí. Dá um play. Opa, aqui, dá um play. Opa, não definir a meta, vai definir aqui. Limite de perdas, vou colocar 500 dólares. Meta de lucros, 324. Limite de perdas consecutivas, 3. Beleza? Agora vai começar a fazer as entradinhas dele aí. Ele vai alternando o último dígito. Ele começa com 1, depois passa para 2, depois passa para 3. Quando ele erra o dígito, ele se mantém no mesmo para fazer o martingale, tá? Rapidinho, bati. Vamos deixar só mais um pouquinho. Vai até 325. Foi muito rápido esse. Ah, não, mas tá certo e rápido, né, gente? Já demorei demais já aqui no vídeo. Vamos passando, vamos passando. Beleza, bati aqui no Arlequina também. 324,32. Bote 54. Ui, um pouquinho tava chegando. 54, Senna. Ele tem uma leitura extremamente simples também, ó. Baseado. Nossa, é que até tem uns bots, gente, que é muito parecido. Esse aqui parece o Dragon, que parece também o John Wick. Só que esse aqui trabalha com apenas um tick de movimentação. É que eu ia pegando os bots e ia liberando, mas depois que eu dei a revisão, tem muitos que são parecidos. Só muda o tempo de contrato, uma coisinha ou outra assim, tá? 325 de meta, 10 aqui e play nele. Beleza. Esperar. Vamos ver se aqui não vai demorar. Só vai basear aí, né, os últimos, a lista de tic-tac também, ó.
É igualzinho, gente. É muito parecido. Dragon, John Wick e esse daqui são bem parecidos. Vai mudar só o tempo de contrato mesmo. Tá fazendo a lista do tic-tac aí para começar a se basear no período 50. Aí ele já começa a fazer entrada. Querendo ou não, 325 dólares hoje já está valendo R$ 1.600. Para muita gente, esse valor é um salário, né, gente? Aqui eu já estou fazendo, tá demorando o vídeo, mas querendo ou não, eu estou lucrando enquanto estou fazendo também. Ó, 325,23. 0,23. Vamos ao 55 agora. Número 55, Minotauro. Esse tem função também, ó, tá vendo? Função. Talvez não respeite aí a meta, né? 326, stop loss 1.000. Vamos dar um play e vamos ver se ele vai respeitar a meta. Tiques 5 apenas, entradinha rápida também. Dei play, já fez a entrada. Aí vocês podem ver depois as configurações, ó. Tá vendo, ó? 326, vamos ver se ele parou mesmo, tá vendo, ó? Função, tenho que mexer também. Quarta aba do bot, lá vou eu. Já vou anotar também que eu tenho que mexer nele. Vê se já bate aí, beleza? 327,05, 327,05, meta stop. Meta stop. O que a pessoa, quando fez o robô, já não se preocupou com isso, né? Deixar respeitando certinho. Vamos ao 56, Hades. Mesma coisa, função. Provavelmente também não deve estar respeitando aí a meta, né? Take 1, nananã, beleza. Um play. E ele vai começar a operar. Leitura também parecida com aquele bot de um tique. Bot Creed também tem a leitura parecida. Se não for a mesma, tá? Vamos esperar que ele já faça as entradas aí. Se não for a mesma leitura, é parecida. Até porque assim, você vê que a primeira parte dele já diferencia do bot de um tique, né? Você vê que aqui já é colocado por função. Não é que nem tá os outros robôs lá. 327, 328, tá. Beleza, mais uma win, já bate a meta. Vamos ver. Esperar bater a meta aí. E já mudar para o 57. E vamos lá, estamos aproximando do final. São 13h20, eu comecei meio-dia, gente, esse vídeo. Meio-dia? Era por aí. Já são 3 horas e pouco de vídeo. Passando robô por robô. Conta real, tá, gente? Tudo conta real. O valor que tá ali, que eu tô ganhando, que eu tô perdendo, é da minha conta. Tá demorando um pouco mais para fazer a entrada. Vamos ver se quando bater ele respeita a meta. Então, tá demorando? Vamos acelerar o vídeo aí. Realmente, gente, mais um bot função que precisa ver a questão da meta que não para, tá? Vamos colocar aqui bot 56. 328,87, meta stop. Praticamente todos esses aí de função. 57 agora, que é um bot de differs também, que é o gafanhoto. Cadê? Gafanhoto aqui. Ele vai pedir as informações, né, para colocar. Então vamos dar um play nele aqui, que é meta 329. Aqui. Quantas mãos pretende dividir o martingale? Uma só. Valor de perda máxima, coloca 500 aí. Vou ficar de olho para a questão da stop manual. Lucro desejado está 329,50. 329,5. Valor da posse inicial, 5 dólares. Mãos de soros, 3. Quantos martingales? Apenas um. Beleza, vai começar a operar. Vamos aguardar. Bateu 329, ele já vai parar.
Ele tem mão de soros, tá, gente? Ó. Então, ó, tá, ó. Opa, beleza, já bateu a meta. Aqui, ok. Ok, chega, né? Pronto. 329,75. É Differs, só que esse aqui tem soros e também faz parcelamento de Gale, tá, gente? 329,75. Número 58. Vamos lá. Pra frente. Doutor Octopus. Doutor Octopus, ele é tipo o Avalanche, né? Mas só com SMA, tá vendo ali? Só tem o SMA. Então vamos colocar limite aqui de 1.000. Opa! 1.000 meta. 330. Só mais uma unha aí nesse daqui. Aposta inicial. Fator de Gale. Play. O fator de Gale tá baixo. Então provavelmente ele entra com risco, tá, gente? A barreira de compensação deve estar a favor do risco nesse daqui. Vamos ficar de olho aí. Ele vai analisar. Vou acelerar o vídeo. Daqui a pouco eu volto. Beleza, gente, mais uma meta batida. A análise desse bot é um pouco mais demorada, tá? Mas aí 331,02. Vamos agora para o 59, Meteor. Meteor aposta inicial 1, eu vou deixar aposta 1, gente, porque ele vai fazendo o Gale dele de uma forma diferente, que é bem legal também. Vou colocar 332 de entrada. Ele faz vezes dois, tá, gente? Mesmo sendo Differs, mas ele vai fazendo um atrás do outro. É mó legal isso aqui. Depois vocês pegam aí e deem uma olhada nesse bot Meteoro, principalmente quem gosta de programação, tá? Vou dar um play nele, 332 dólares, ok. Deixa ele trabalhando aí. Tá lá, ele faz uma também, um negócio de análise, tá? De dígito e vai entrando. Quando ele tomar a loss, o Gale dele vai passar para 2 e ele tem que acertar 10 seguidas para voltar para 1 dólar de novo. É assim que ele vai fazendo. Ele vai, mute, se você toma um loss aqui, ele vai para 2 dólares. Toma um loss também com 2 dólares, ele vai para 4 dólares. Tem que acertar 10 seguidos para voltar para 1 dólar. Então é um Gale bem diferente para colocar num robô que você tenha, que você goste, que você vá construir. É uma ideia bem assim, exclusiva dele, né? Eu não tinha visto ainda um Gale como esse robô aqui. Mas vamos ver. Se ele tomar a loss, beleza. Se não tomar, eu já passo para outro. Eu tô aí, ó. Tem que chegar a 332 para bater e parar. Tá fazendo as entradinhas. Dando mais duas wins, ele bate a meta. E mais uma win. Pode sair dois. Beleza, vai bater, vai parar. Beleza? 332,06. 59. 332,06. 60. Vamos ao bot número 60. Shelby. Shelby aqui, Martingale 2,1. Limite de perda 10. Aqui não, limite de perda consecutiva 10. Limite de perda total 1.000. Aqui 333, aposta inicial 1, faz rise and fall. Ele tem uma leitura que pode demorar um pouco mais, tá, gente? Ele faz uma leitura de vela, fechamento, abertura, tal. Dependendo da movimentação do mercado, ele pode demorar. Então é mais um que eu vou colocar para acelerar. Mais uma meta batida, gente. Agora com um bot Shelby 333,88. 1, 2, 3,88. 61 agora. Qual que é o bot? Pacificador.
Aqui eu acho que ele demora um pouquinho para fazer a entrada, hein, gente? Vamos ver aqui. Ele, valor da operação, 2, coloca 1, limite de perda 1.000. Ó, limite de perda, cuidado aí, gente, tá? Tá com 1. Meta 100, eu inverti. Colocar aqui, vou colocar 334. A meta 334, limite de perda 1.000, valor da operação tal. O martingale dele não tá para configurar aqui por algum motivo, que ele vai fazer de uma forma dele, tá? Então, como ele não tem uma taxa fixa, ele vai fazer por ele mesmo lá a taxa. Vamos ver a partir de quanto. Quando eu perder, vamos ver a taxa que ele vai usar. Ele pode demorar para entrar, então eu vou também acelerar o vídeo dele. Aí, quando ele terminar, eu faço as considerações, tá? Então, vamos deixar ele trabalhando aí. Aqui, gente, mais um bot que demora a leitura, né? Bati 334,51 e eu vou colocar o fator de Gale dele no gerenciamento aqui da primeira aba, tá? Porque se você quiser mudar o fator de Gale, tem que ir lá embaixo aqui, ó, e mudar nessa parte. Eu vou colocar isso aqui com uma única variável. Para vocês mudarem aqui em cima, tá? Quando for utilizar o pacificador, vocês podem já ter o Gale na primeira aba, beleza? Então vamos voltar aqui, 33451, beleza? Agora o 62. 62, Dexter. Dexter trabalha com sobe e desce. Ele trabalha também com média exponencial. Tem uma média móvel aqui também, ó. Tem uma leitura de velas aqui também. Então ele tem uma leitura um pouco mais interessante. Trabalha sobe e desce. Olha esse daqui, gente, não apareceu. Eu acho que eu mudei, sim. Depois eu vou traduzir. Ou ele não carregou certinho. Depois eu vou carregar, vou colocar as variáveis em português. Eu acho que eu até já fiz, tá? Como eu subi os robôs, talvez ele ainda não tenha atualizado, tá? Deixa eu ver isso daqui. Pera aí. Deixa eu ver carregando por outra plataforma aqui, vai. Vamos ver por outra plataforma. Quer dizer, por outro navegador. Deixa eu ver se o Dexter tá carregando certinho. Dexter 62. Não, realmente, ó. Depois eu vou pegar e vou colocar em português as variáveis dele. Esqueci de mexer nesse daqui então. Meta, vamos lá. Meta 335. Espera aí, 335. Nossa, mas eu tô na dúvida mesmo, viu, gente? Calma aí, deixa eu ver de novo. Só um minutinho aqui. TraderBots Club, plataforma. Vou carregar ele aqui só para ver. Carregar ele aqui. Pegar o Dexter aqui, ó. Ah, eu mudei sim, tá vendo? É que ainda eu tô com os cookies, né, do navegador ainda viciado. Então eu já mudei. É só eu limpar o navegador que ele já vai carregar corretamente, tá? Então alguns robôs ainda para mim eu tenho que atualizar a tela, limpar os dados só para carregar a nova configuração. Mas tá, já tá certinho sim, tá bom? Então tem que ficar de olho que talvez não respeite a meta e o stop loss. Então eu vou colocar aqui. Um dólar, aqui 10 e aqui 335. Vamos deixar ele trabalhando aí. Então ele está já com as variáveis funcionando, tá? Só que precisa dar uma limpada no meu navegador, que ele não apareceu com as novas entradinhas, ou as novas variáveis, tá? Ele pode demorar um pouquinho porque ele tem essa leitura de média móvel, de vela também. Então vou dar uma acelerada no vídeo e também daqui a pouco eu volto aí.
Gente, esse bot demora bastante a entrada, hein? Porque ele tem toda essa leitura, a meta respeitando também, tudo certinho. 335.42. Só que ele faz uma leitura bem complexa lá, bem burocrática, para efetuar uma única entrada. Então você pode ver, ó, tem todos os indicadores e ainda tem uma questão de velas aqui, tá vendo, ó? Então é uma análise bem legal para quem gosta de estudar robô. Mais um aí. Maluco no pedaço, vamos ver. Esse aqui já carregou o normal, tá vendo? Já depois da minha mudança. Aqui 1000 meta, tá 0.1, ó. Deixa eu colocar aqui o correto, a meta para essa daqui, 336. 336. Ah, coloquei no 61, fator de gain, eu coloquei. Aposta inicial 1 dólar. Esse aqui trabalha acima, abaixo, fazendo contratos abaixo. Então ele trabalha com a segurança a seu favor. Vamos dar um play nele aqui. Vai estar sempre entrando em put com a segurança de uma barreira acima. Vou deixar ele aqui, ó. A estratégia deve estar nessa aba aqui, tá vendo, ó? Nessa aba está a estratégia que ele vai seguir. E beleza, vamos esperar aí para ver. Ele vai ser um bot de entrada mais rápida ou de entrada, tá vendo? Tá falando aqui que é um bot de 83% em torno de probabilidade. Então por isso que o meu gain aqui não tá alto, né? Vamos ver se ele vai realmente trabalhar com essa assertividade aí. Bem que 83 não faz muita diferença, né, gente? Você vai pegar um rise and fall é de 90% em média, 95 dependendo do valor da sua stake. Vamos ver aí, ó. Entrou a primeira vez. Vamos ver se já pega uma win. Pra já bater a meta. Ai, a segurança é muito alta, gente. Tá vendo, ó? Tá dando 14. É muito alta a segurança dele. Então eu posso colocar aqui uma aposta inicial de 3 dólares fazendo vezes 3 caso R. 3 ainda é baixo, tá? Vou colocar 4. Vou colocar. Colocando a aposta inicial de 3, trabalhando com o fator de gain 4. Talvez vá para 5, né? Com aquela unidade a mais que vai na taxa. Pra já bater aí a meta e vazar. Mas assim, não que o bot seja ruim, tá, gente? É uma segurança grande que ele tem nas entradas. Vamos ver aí. Entrando com 3 dólares, já pega aí em torno de 45 cents. Aí mais duas entradinhas, ele já bateria a meta. Aí 43, mais uma entrada, meta batida. Robô maluco no pedaço, número 63. Haja robô! Vamos esperar. Guardar que seja feita mais uma entrada e mais uma win já para bater a meta e vazar, passar para o 64, que é o Cavaleiro da Lua. É, tá demorando um pouquinho. Vamos dar uma acelerada. Aí eu volto de novo. Mais uma meta batida, gente, 336 dólares. 336.42. Vamos para o 64 agora. Dá um OK aqui, beleza? Pote 64, Cavaleiro da Lua. Esse também tem aqui um período 20 de banda de Bollinger. Ele tem uma questão também de abertura de candle. Eu lembro que eu deixei ele trabalhando mais rápido porque ele demorava demais, tá? Aqui limite de perdas consecutivas tá 1. Depois eu vou ajeitar isso daqui, colocar 8, tá? Deixa eu vou colocar até essa observação nele aqui. É, limite de perdas. De perdas. Só para deixar salvo em um padrão melhor, tá? Meta de 337. Aposta inicial 1 dólar. Beleza. Play novamente. Esperar aí
Acho que vai pegar já porque tá com horário de hora de abertura, mesmo que o período seja 20, né? Ele vai pegar com mais facilidade as entradas. Um minutinho de entrada, então vamos colocar para acelerar, porque se ele pega a loss, tem que aguardar a recuperação. Mais uma meta batida, Cavaleiro da Lua, 337,33. Mexer no limite de perda só para deixar um padrão mais alto. 65 agora, eu acho que é o bote charada. Aqui, 65 é o charada. Ele também tem um ganho pequeno de profit, porque a segurança dele é muito alta. Vou colocar 5 dólares aqui de lucro. Gale 7, limite de perdas consecutivas 3, expected profit, eu esqueci de mudar isso aqui, meta, deixa eu ver aqui, 338, vamos ver, que aí eu já vejo, gente, já mudo. É, você veja, foi tanto bote que eu mexi, que meu, normal ficar um para trás ou outro ali para mudar uma informação, né? Deixa eu ver como é que tá o charada aqui na parte de configuração dele. Aqui, cadê? Charada, expected profit, tá vendo? Depois eu altero, coloco meta. Vamos voltar lá. Aqui, beleza. Dá um stop, 338, dou um play. O charada, ele carregava muita informação aqui no canto inferior esquerdo. Foi outra coisa que eu corrigi nele. Tirei aquele monte de notificação, porque se você tá fazendo trade nele e não deixa na tela ativa, nossa, depois ele carregava um monte de notificação de uma vez só e poderia dar delay nas suas operações, né? Poderia atrasar, pegar entrada quando não é para pegar. Aí eu dei uma corrigida nisso aí também. Mas que eu me lembro, esse daí tem uma segurança muito alta. Então eu já estou entrando com 5 dólares aí já para pegar um lucro interessante. Vamos ver. São quantos? São 5 ticks apenas? Deixa eu ver. 5 ticks. Vamos ver quanto que ele vai ganhar. Aí, tá vendo? Já bati a meta. Peguei 0,74 cents, tá? Ele pega aí entre 10 a 20% no máximo de retorno. Então você pode trabalhar com uma aposta maior, coloca um martingale interessante. Mas aqui eu também vou mexer 65, vai 338. 0,07 meta, tá? Que é para mudar o nome. Aqui deixa eu colocar até que é para mudar nome. Nome também. Ele tá funcionando, é só para mudar o nome. 66. Qual é o 66? Maverick, ele também é Differs, tá? Então vamos colocar limite de perdas 3 consecutivas. Também vou mudar aqui para não ficar nesse limite baixo. Limite baixo de perdas no padrão, tá? Vou aumentar para 3 para ficar lá certinho. Meta 10 dólares, aí vai dar pessoa. Vou colocar aqui 339. Aposta inicial 5 dólares. Fator de gain 8. Beleza. Vamos dar um play. Ele faz a leitura dele aqui, ó. Dígito que deve sair 2. Então ele faz praticamente também um loss virtual para entrar na operação. Então pode demorar um pouco, né? Como pode demorar um pouco, o que fazemos? Aceleramos o vídeo. Beleza, gente, mais uma meta batida, certinho, 339,33. Esse aqui eu vou só alterar o limite baixo de perdas no padrão, tá? Vou deixar 3 também. E aí eu quero deixar um padrãozinho já legal para a galera, beleza? Agora, número 67, ele é o T-Rex. Trabalha com Asians, né? Trabalha com Asians, mercado Asians. 339, não, 340 a meta. Perdas consecutivas 8, beleza, nananã. Ok, vamos dar um play. Aqui às vezes ele demora para começar a entrar também, hein, gente? Então talvez eu acelere o vídeo também. Ó, mas já entrou, beleza. Tem vezes que ele demora um pouquinho. Aqui a leitura dele, ó, deve estar dentro desses blocos, tá vendo? Olha aqui, ó, tá vendo? Ó, estratégia aqui, deixa eu ver como é que tá esse. Tudo aqui, tá vendo? Já bateu a meta, beleza. T-Rex já bateu a meta. Tem uma leitura também que às vezes demora para fazer uma entrada, tá? Mas é mais um, funcionando aí, 340,33.
3.24. Vamos para o 68. Número 68 é o bot Thor. O Thor é função, provavelmente a meta não esteja sendo respeitada, né? Vou ter que alterar. Aqui, 1.000, first stake, tananã, beleza. Vamos ver se vai estar aceitando. Ah, esse aqui tem loss virtual também, tá, gente? É um even odd que você coloca quantos loss virtuais você quer. Estou colocando um loss virtual só para entrar mais rápido. Mas esse aqui trabalha com loss virtual. Aí você escolhe logo lá no início se é 1, se é 2, se é 3. Aí vai da sua preferência, tá vendo? Ó, já passou de 3, 4, 1, mas não parou. Porque a meta, bot de função aqui, eu tenho que dar um tapa lá nos outros blocos dele. Então aqui já bati minha meta, 3, 4, 2, 0, 8. 3, 4, 2, 0, 8. Meta stop. Dá uma verificada. Número 69 agora, qual que é? É o Saitama. O pessoal gosta do Saitama. Limite de perda consecutiva. Stop loss 1.000. Aqui coloca 10. Meta 343. Aposta inicial 1. Play nele aqui. Ele pode demorar um pouquinho também, que ele tem uma questão de tiques seguidos para fazer a entrada. Então vamos acelerar aí, daqui a pouco eu volto. Mais uma meta batida, gente, 343.89. 343, opa, 343.89. Dessa vez com o Saitama. Vamos ao 70. Tá acabando, show de bola, posso tomar um café, descansar. Editar esse vídeo vai dar um trabalho danado também, né? Fazer as acelerações, parar, cortar, voltar. Mas hoje ainda sai, já são 4 horas, 4h20. Mais de 4 horas de vídeo já. Então vamos lá, número 70 agora. Jon Snow. Também é superior, inferior. Sequência de loss 6. Provavelmente vai trabalhar então com uma segurança, né? Meta de lucro 344, aposta inicial 0,35, que é só para bater os meus 344. 344. Com play aqui, e Jon Snow começa a trabalhar. Aí faz inferior a 8. Inferior a 8. Tá vendo, ó, como o retorno dele é baixo? Quando a segurança está muito do seu lado, aí o retorno é baixo. Aí você viu, inferior a 8, saiu 9. Vamos ver o que ele vai fazer. Qual que é a pegada do martingale dele aqui? Ah, preciso colocar, não, o fator de martingale dele também tem 2, 3, tá vendo? Ele é diferente o martingale, por isso que eu não coloquei aqui na frente, tá? Então se você quiser mudar o martingale, tem que ser lá na aba 4, tá bom? Aí vamos ver se ele já vai recuperar. Ele faz inferior a 8. Se ele erra, ele vai para inferior a 7. Tá vendo? Ó, já bateu a meta, beleza, rapidinho. Ele começa com inferior a 8, perdeu, ele vai para inferior a 7. Então aqui eu saí com 344 redondo. 344 redondo. 71 agora. E é o bot pânico. Pânico. Esse daqui ele faz uma recuperação de Gale baseando-se apenas na recuperação. Colocar 1.000 aqui, ele trabalha com par ou ímpar, meta 345, valor inicial de 1 dólar, beleza, vamos lá. Aqui é par ou ímpar, gente, é um bot par ou ímpar, começando com 1 dólar, vamos lá. Vai fazer a recuperação apenas baseando-se na recuperação da perda, tá? Ele faz um gain baixo. Mas já bateu. Duas seguidas aí. Show de bola. Saí daqui com 345.84. Vamos agora para o 72. 72. Citrus. Esse daqui começa com segurança alta. Só que depois, ó, vou tirar esse 1 daqui, ó. Deixa eu depois alterar, já deixar uma observação aqui. Tirar bloco. Tirar bloco sobrando. Bloco sobrando, tá? Aqui, meta será 346.
Limite de perdas 8, aposta inicial 35. Vou colocar aposta inicial 10. Martingale também. Você não mexe porque você começa com operação mais segura para depois ele começar a fazer ou é over ou é under 5. Olha, ele começa superior a 1, que é muito segura a operação, tá vendo? 0,06, tipo Jon Snow, né? Só que ao contrário, aqui é o over. Aí ele vai, faz soros também, ó, os citros, tá vendo? Tá fazendo soros ali. Já bati a meta, por quê? Ele vai e faz um soro, tá, gente? Tá pegando o resultado da minha win e jogando na minha próxima stake. Caso ele perca, ele começa a entrar over 5, para você não fazer um gain tão alto, tá? Então aqui Citrus também funcionando, ele ficou com 346,08. Certo? Número 73, tá acabando, gente. Tá acabando. Targaryen, esse também demora um pouco, gente. Demora um pouquinho. Trabalha acima, abaixo. Vou colocar um, dois. Calma aí. Um, dois, quatro, oito, 16, 32. Só que eu vou aumentar um pouquinho aqui, vai. 2,5, 5, 10, 20, 40. Tá? Deixa assim. Perda aceitável menos 1.000 que eu estou colocando. Meta 347. Aqui análise de win e loss virtual. Ele faz os dois, tá? Eu vou deixar um só para ir rápido, porque senão vai demorar. Esse aqui, se você coloca uma análise maior de loss e win virtual, ele demora, gente, tá? Então só estou com um aqui, que é para ir mais rápido. Você aí pode colocar dois para ficar mais demorado, né? Para aumentar a probabilidade do seu acerto lá na sua entrada. Ele trabalha com 8 ticks superior comprando menos, tá? Ele vai colocar uma barreira de compensação abaixo, entrando via call. Vamos ver se ele já acerta. Só para eu ver o retorno dele. 22, aí, uma barreira de compensação que é mais segura. Então, o que que eu faço aqui? Como vai demorar para bater, eu estou colocando 347, vamos colocar a entradinha de 2. 2 nada, 3. Aqui, coloco 8. Vou fazer aqui, gente, o seguinte modo, tá? Fazer vezes 2,5. Vai, por exemplo, 3 vezes 2,5. Ainda é pouco, né? Fazer vezes 3 mesmo? É, fazer vezes 3, gente. Aí dá 9, aí dá 27. Aí eu não vou ficar calculando de cabeça isso aqui, não. 27 vezes 3, 111. Aqui já dá 333. É, então vai. O bicho vai pegar. Então tem que acertar. 20% de retorno. Então ele tem uma barreira bem conservadora. Vamos deixar o Targaryen trabalhando aí e daqui a pouco eu volto com o resultado. Beleza, mais uma meta batida, 0,65 aqui. Vocês viram, gente, que eu vou mudando de acordo com o robô que eu estou utilizando? É isso que vocês têm que saber fazer também. Quando eu vi que o lucro dele era baixo, eu não gosto de ficar exposto ao mercado muito tempo também. Às vezes você fica colocando 0,35 de aposta e tem que bater 3 dólares de meta. É melhor você começar com uma stake de 1 dólar, sabendo do que o bot está fazendo, e já bater mais rápido, não ficar exposto no mercado muito tempo. Você fica lá com esse 0,35 incrustado na cabeça, gente, às vezes você perde muito por causa disso. Pega uma sequência ruim, você vai lá, faz 5 minutos de day trade com 0,35. Tá lá fazendo, tá ganhando. De repente pega uma sequência que te arrebenta. Se tivesse feito um minutinho de trade com uma stake de 1 dólar, você dividiria seu tempo em 3 vezes. Já teria batido a meta e vazado, né? Aqui, ó, 347,60. 3, 4, 7, 60. Vamos para o 74. Sauron. Esse aqui é difere também. Valor inicial 5 dólares, meta de lucro 348, limite de perdas 3, fator de gain 9, beleza.
meu gerenciamento para BotDiffers, também faz a análise ali de probabilidade, já vai entrando. Ó, já bati a meta, calma aí, deixa eu colocar 349, 349 aqui, beleza. Deixa ele pegar mais umas entradinhas aí, né? Até 349,50, né? Ah, mas deixa, agora já foi. Só mais uma entrada? Beleza, meta batida. 349,28. 349,28, bote Sauron. 349 e 28. Tô começando já a perder a noção aqui, gente. É muito tempo já de frente com o computador sem descanso. 75 agora. Demolidor. Aqui, vamos lá. Esse aqui também não carregou com as mudanças que eu já fiz, porque eu tirei os prompts. Quer ver, ó? Vou carregar o demolidor para vocês verem aqui. Com as variáveis já alteradas, só eu limpar os dados do meu navegador. Aqui tá vendo, ó? As quatro principais já estão para você colocar o que você quer, tá? Aqui, como que eu configurei ele? Fator de Gale 2.3, então ele trabalha com a segurança do seu lado. Eu vou deixar, então, trabalha com 2 minutos. Ele tem um pouco mais de demora, então eu vou acelerar quando eu colocar. Aqui, entrada de 2 dólares. Expectativa de ganho 350 dólares. Limite máxima de perda 7 dólares, é 7 vezes seguida. Você vai ver valor de Gale foi lá em cima porque tá na quarta aba, mas na minha versão atual eu já mudei certinho, tá, gente? Ele vai estar com o fator de Gale, ele já tá aqui na aba 1, tá? Você não vai usar tudo isso de banca exposta não. Vamos voltar aqui, beleza. Essa configuração dele que eu tenho interesse em estudar. Quando você pega um contrato maior de 2 minutos, a notificação vai mostrando para você em que pé que você está do seu contrato. Se você está próximo de finalizar numa win ou próximo de perder. Tá vendo aqui, ó, finalização de contrato, 28%, 24%. Quando ele chega lá, próximo do 100% é quando você vai ganhar. Esse aqui é fica dentro, sai fora. Ele está operando no sai fora, deixa eu ver. Sai fora. Então ele tem que sair das barreiras para você ganhar o seu contrato. Vamos aguardar que ele já consiga recuperar na próxima entrada aí. Lembrando, já está certinho o fator de martingale, é porque eu preciso limpar os dados de navegação aqui, tá? Limpar os cookies. Ele já vai, já acerta para mim o que já está com as variáveis corrigidas ali. Agora tem que esperar ele fazer a sequência dele. Pelo jeito, nessa entrada ele não vai, ó, subir um pouquinho, 59, 55. Tem que subir. 76 está subindo, 72. Se ele tomar loss nessa, aí eu já acelero o vídeo porque ele vai começar a fazer o gale dele. 81, baixou para 72 de novo, baixou para 59. Então vamos deixar ele funcionando aí, daqui a pouco eu volto. É, eu ia acelerar o vídeo, mas ele já bateu a meta. Tá vendo? A finalização de contrato no 97, mais um tique que ele desse aí na operação, faltando 8 segundinhos para acabar. 4 tiques aí, ele conseguiu bater a meta dele, ó. De 2, ganhou 192, ou seja, não é um bot que precise de um gale muito alto, tá? Eu acabei colocando um gale alto para fazer a recuperação, mas não precisa. Aqui você pode ver que ele tá 2.3, né? Tá interessante. Pode ser até 2.1. Então eu vou pegar aqui, ó, vou anotar quanto que eu fechei nele, 351,20, e mudar gale padrão, tá? Mudar o gale padrão para um valor mais baixo. Tá bom? Só para deixar no padrão legal. 76. Tá acabando. Falta só 5, gente. 5 robôs. 76 agora, Adão Negro. Vamos ver se ele já carrega. Beleza, carregou certinho já. A posse inicial de 1 dólar.
352. Meta limite de perdas 1000. Efetuar soros, tá sem soros aqui ligado. Você quer ligar os soros, você coloca verdadeiro, tá? Se você liga os soros, ele vai fazer três mãos de soros. Aqui você pode mudar também quantos que você quer fazer. Fator de martingale 4, beleza, vamos colocar ele para funcionar aí. Ele é um robô toca, ele pode ser uma entrada rápida, tá? Deixa eu pegar aqui, são 2 minutos de contrato, gente. Então, vamos acelerar. Se ele bate na minha barreira, ele já ganha o contrato. Mas se não bate, quando vai pegar um loss, fica 2 minutos no contrato. Então, vamos acelerar e eu volto no fechamento aqui da meta dele. Nossa, apareceu uma notícia aqui, mó nada a ver, gente. Depois eu vou arrancar essa. Que o robô identifica que a Binary. Nossa, que mimimi danado. Quem foi que criou esse robô aqui? Deixa eu colocar: tirar notificação de teoria da conspiração. Tirar notificação. Notificação. Teoria da conspiração. Da conspiração. Nossa, que ridículo. Deixa eu ver aqui, tá na aba 4. Cadê a aba 4 aqui? A notícia aqui que eu vou ter que tirar. Depois eu vou dar uma geral aqui, tá, gente? Porque nada a ver. Se tem uma leitura grande, às vezes tá em alguma aba que tá escondida. Eu dou um rearranje aqui para dar uma verificada, beleza? Mas eu já peguei tanto lucro com esse Adão Negro. Vamos tentar mais uma vez aqui? Vai, mais uma vez aí. Nossa, que teoria da conspiração. Fez um negócio mó nada a ver ali. Ai, ai. Vamos colocar para acelerar de novo aí, depois eu volto. É, gente, um cafezinho aqui para aguentar, né? Você viu? Ele fez de novo aquela notificação dele. Depois eu vou dar uma geral para arrancar essa notificação daqui, para não atrapalhar o day trade. Porque se você perde. Ele deixa de fazer o martingale. Então, esse daqui eu não vou operar. Quer dizer, eu estou aqui com minha meta 352. E eu acho que tem a ver com esse time de início e fim, tá? Eu vou mudar, vou arrancar, na verdade. Deixa eu ver aqui, ó. Tem esse tempo de início e fim aqui. Eu vou provavelmente tirar. Deve ser ele que está atrapalhando. Então, vou manter. Vou tirar ele daqui, tá? Vou diminuir o meu lucro, tá? Porque eu não vou conseguir operar com ele agora, vou ter que dar uma olhada legal. 350,42, mas é um bot que faz umas operações legais. Vou dar uma olhadinha nele e depois co e corrigi-lo, tá bom? Vamos para o 77 então. 77 é o Robocop. Robocop. Menos 1000 tem função, então não sei se vai respeitar a meta, né? Inicial stake tem RSI, MACD e média móvel exponencial. Dar um play e vamos aí. Ah, tá, isso aqui tem a questão da stake também, gente. Ele tem quatro modos de operação. Vou colocar no martingale, quero usar martingale. Para que quando perder ele faz um martingale aí. Ah, não vou comer não, senão falar mastigando é fogo, né? Vamos deixar ele trabalhando aí. Vou acelerar, que eu vou comer um pãozinho aqui também, beleza? Enquanto, ó, já tá no 77, tá acabando. Já são 4h40. Vai fazer aí 5 horas de vídeo, gente. 5 horas. Pelo menos é um vídeo que eu tô fazendo e tô lucrando também, né? 350 dólares aí. Trabalha rise and fall, ó. Olha, ele bateu a minha meta e parou. Vamos ver. Só que ele não dá a notificação, mas ele bate a meta e para. Então, beleza. 77, 351. Opa, não parou. Então, aqui, ó, meta, stop, bot de função. Vou corrigir isso daí. Não tá parando ao bater a meta. Vamos ver se ele já acerta. Beleza. Então, eu saio com 352, 24. 3, 5, 2, 24. Ai, ai.
Agora vamos para o infarto. Esse daqui é estilo o Hércules, tá? Ele tem um retorno alto, então cuidado ao operar com ele. Loss virtual nesse robô é o mais indicado. Vou colocar 353, 30 de stop loss de novo, 0.3. Esse daqui é a mesma pegada, vai ter sequência de loss, ou provavelmente com mais força, tá? Vamos dar um play? Tá fazendo operação sempre acima. Esse é interessante vocês operarem vendo o gráfico. Se o gráfico estiver em alta, você opera a favor da alta. Se o gráfico estiver em queda, você opera no sempre abaixo. E assim você vai mudando, tá? Aí vai começar a sequência de loss dele aí até o momento que ele recupera. Por isso que o nome dele é um infarto, né? Isso aqui, para quem tem sangue frio, olha, tomou 4. Vamos ver aí. Fazer dois ticks seguidos para cima. O 5. Vamos aí. Nada de acertar. Esses aqui é bom operar com loss virtual. Ou no mínimo esse daqui você operar vendo o gráfico. Para você operar a favor da alta ou da queda, né? Vamos ver. Esperar que ele faça a recuperação aí. Já tô errando um monte seguido aqui, hein? Ó, acertou. Só que assim, meu Gale não tá alto o suficiente, gente. Tá vendo, ó? Ele recuperou ali, mas não bateu a minha meta. Aqui, 0.4. Mas é um robô, gente, que tem que operar vendo o gráfico. Não adianta. Pera aí, deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa eu abrir o gráfico aqui para mim. É, volatilidade 100. Deixa eu ver onde que ela tá. Também que acertou aqui. Vai, volatilidade 100. Eu vou pelo menos operar a favor, né, gente? Não vou ficar operando contra o gráfico. Colocar gráfico de área. Um tique aqui. Deixa eu limpar meus indicadores. Aqui, beleza. Nesse momento ele está mais para queda do que para alta. Vou colocar sempre abaixo e dar um play novamente. Vamos ver. É um botzinho que na plataforma de loss virtual ele vai ser muito bom. Tanto que eu vou criar um bot premium com essa operação, porém fazendo pré-análise de mercado. Ele vai identificar a tendência que está o gráfico, né? Para ele efetuar entrada em queda ou entrada em alta. Pelo menos essa questão de você precisar ficar vendo o gráfico não vai mais. Porque ele já vai identificar através de uma média, né? Uma média móvel que eu vou colocar. Identificou, ele vai fazer a entrada a favor da tendência. É, o mercado tá osso aqui, viu? Recupera aí, mas tá difícil. Aqui, loss virtual nele vai ficar muito bom. Tá vendo? É, deu uma recuperada ali, mas tem que bater 353. Beleza, bateu. Meta atingida, 35366. Lá pra frente. 353.66. 79, penúltimo robô, robô corvo. Esse daqui opera rise and fall também, utilizando banda de Bollinger e RSI. Legal. Vamos colocar aqui os 1.000 de limite. Aqui, meta 354. $1 de aposta inicial. Beleza, para trabalhar. Depois a Megan é differ também. Show. Ai, ai. Beleza, 354.57 no 79. E 80, último robô, Megan. Pois fala aí, ó. Todos os robôs funcionando. Claro, antes estava variável inglês, né? Tem esses de função que eu vou ter que arrumar a questão da meta, quando bater vai parar. Mas isso aí para mim agora é o de menos. O mais difícil eu já fiz semana passada, passar
Todos eles aqui fazendo as correções. Stop loss aqui, ele é um bot differs, né? Coloca 550, quando bater 3 seguidas, eu logicamente já dou um stop nele. Valor inicial de 5, multiplicador de Gale 8. E é isso aí. Play. Megan, último robô para fazer a minha meta. 80, gente. Utilizei 80 robôs. 80 robôs. Mais duas wins aí, vai, Megan. Duas wins. Aí, mais uma win, Megan. Mais uma win. Nossa, coloquei uma meta diferente, 355. É isso mesmo, coloquei um dólar para bater. Só mais uma win. Só mais uma win, acaba o vídeo. 5 horas aí. Ah, tomou um loss, gente. Tomou loss. Agora vai fazer a recuperação. Tava aqui tão bem. Vamos ver. Beleza, recuperou, mas não recupera tudo, né? Porque eu tô com um gain mais baixo. Já ia bater a meta já. Agora volta para 5. Ele não tá recuperando tudo porque meu gain não tá autossuficiente. Vai, 10. 10 aqui. De novo, tem que esperar agora mais 2 a 3 wins aí para bater a meta. Vamos lá. Oh, de novo, ó a Megan aí. Causando já. Último robô. Vai ficar nessa brincadeira aí. Tem que ser diferente de 0. A último tique. Beleza. Ó, no último bot. E é differ, né, gente? Differ quando você toma loss. Você tem que fazer um gale alto. B96. Beleza. Vamos. Beleza. Mais uma win. Beleza. Batida. Meta batida. 355,97. Esse foi o day trade de hoje. Utilizando todos os robôs grátis que eu libero. 355,97. Quase R$ 1.800 aí, gente. Em 4, 5 horas, né? Tem gente que ganha isso aqui no mês, né, gente? Para você ganhar isso aqui no mês limpo, tem que ganhar o quê? Uns 2.200 hoje, CLT? Nem sei CLT, gente. Eu mal trabalhei com isso. Mas 2.200 bruto, talvez você receba 1.700 limpo, né? Fiz aqui em 4, 5 horas utilizando os robôs grátis da minha plataforma. E é isso aí, gente. Vídeo demorado, bot por bot. 80 que eu passei aí. Agora vou editar. Colocar, acelerar em tal lugar, tirar, cortar ali. Cortar foi só uma vez, que foi quando eu fui almoçar, né? Mas o restante é só acelerar nos robôs que demoravam mais para fazer uma entradinha, beleza? Então é isso aí, gente. Para quem não é cadastrado na TraderBots Club e não tem acesso a esses meus robôs, o link está na descrição. Também está no primeiro comentário fixado. Deixem suas dúvidas aí. Segue no Instagram também, o Trader Binário. Manda inbox lá que eu respondo a todos. E é isso aí, pessoal. Grande abraço a todos. Querem começar nesse mercado de uma forma séria e organizada? Clica aqui, ó, Trader Consistente, meu conteúdo avançado. Essa semana vai começar a passar por uma atualização de aulas, tá? Que eu preciso dar um tapa agora que eu arrumei os robôs, né? A Binary não tem mais, agora é só Derive. Vou fazer algumas introduções diferentes lá, já para deixar tudo nos eixos, beleza? Então é isso aí, gente. Qualquer dúvida é só entrar em contato. Até mais. Tchau.